E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Velho? Mano, tá rolando muito coisa no QSMP. Esse mês vai ser agitado e hoje tem anúncio do QSMP. Hoje tem coisa nova no QSMP. Talvez sejam players novos. Talvez seja uma mudança no, no servidor. Talvez seja algo totalmente inesperado. Mano, eu não sei o que pode ser. Mas o QSMP falou que é o início de uma nova era no QSMP. O início de uma nova era. E aí, como é que vocês estão, gente? Tranquilos? Qual é que ele mandou um RR? Então, a gente tava falando isso na última live. Ele postou RR, né? Nos dias atrás aí. Na conta privada dele. Pode ser Romero Richas. Pode ser Ramon Richas. Tem um bichinho voando aqui, mas whatever. Depois eu pego ele e jogo fora. Mas, mano, pode ser qualquer coisa. A gente não tem como saber por enquanto. E aí, Nini, como é que você tá? Bem-vindo à live. Gente, sério, tem muita coisa que tá acontecendo, velho. Romero Richas faz sentido, pois é, então mas talvez Ramon e Hichas, porque o o Fitch ele tá envolvido na Malor lá também então pode ser que seja o Ramon mas não sei Obrigadão, brigadão brigadão Grin é boa, boa aula mano estou com medo vamos mano sei lá sei lá vamos ver o que vai acontecer velho espero espero que dê, espero que dê bom eu tô eu tô, ó, possibilidades pode ser que eles liberem o Nether porque se faria sentido isso ser uma nova era o Nether né Inadrita. É, novos players. Não faz muito sentido ser uma nova era. Mas faz tempo que não entra nenhum player novo. Nenhuma, nenhum país novo. Então, é, eu acho que faria sentido o, o Quark adicionar nesse momento players novos. Mas, tipo assim, não sei, gente. O que vocês acham? <laughs> Richard está criando uma lore própria. tomando mano? Mano, sim. Cara, o Richardson é o único ovo que está criando uma lore muito foda, velho. Não, era um nunca é massa. O um anúncio duplo... Pode ser, eu acho que ele falou que não ia ser só uma coisa. Talvez seja duplo, talvez, talvez. É, vi, que, vi que você viu a coisa da Alemanha. Sim, em é, uns é, é, formulários antigos, eles estavam procurando administradores que falassem alemão. Então, pode ser que seja Alemanha. Mas, eu não sei. Eu, eu, eu ainda tenho mais confiança que seja um japonês, porque no trailer é a sequência que segue, né? Se eles quebrarem a sequência daí, foi totalmente sorte dos franceses vir depois do brasileiro. Então, não sei. Alguém sabe onde esses, tem esses formas? Tem no Quackery Notifiquei... Não, Bell, nos Bell. No, na conta de notificações do Quackery lá. Uh, Quackery Bell, o, o arroba. <laughs> Louco! Kotoko! Kotoko, né? Kotoko, brigadão pelo, pelo, um pelo, pelo, pelo sub, pelo Prime. Não, Eu pelo Brigadão, muitas graças! É, thank you so much. I don't know if you speak in English, or you speak Portuguese or Spanish, but be welcome. Muito obrigado, mano. Be welcome to the stream, and thank you so much. <laughs> Nossa, mano, eu tô com alergia hoje, gente. Foi mal. Então, tipo assim, se eu ficar fungando, foi mal. Eu tenho que pegar, na verdade, um lenço. Vocês me dão um tempinho? Na verdade, eu vou pegar depois. Vou ter que pegar daqui a pouquinho. Mas é, tipo assim, pode ser anúncio do Nether Libera Liberal o Nether pra galera. É, pode ser player novo. Uma coisa que a galera tava teorizando lá no Twitter que pode ser, velho. Pode ser coisa envolvendo aqueles 10 tickets do do Enigma, sabe? O Enigma? Pode ser coisa envolvendo o Enigma. Talvez, não sei. O que, que vocês acham? Porque assim, eles estavam à procura das 10 primeiras pessoas que desenvolveram, que resolveram o Enigma. Os 10 primeiros tickets. Só que essas 10 primeiras pessoas não dá pra saber quem é. Eu pelo menos não encontrei quem eram. Provavelmente é da comunidade do Selbit. Daí, é. Não sei o que, que essa galera ganha. Tipo, será que eles vão ganhar merch? É roupa? É. É. é produto, né, que o é vende? Será que eles vão. Porque, assim, são 10 pessoas. Nem... Com certeza acho que nenhum dessas galera é criador de conteúdo. Se for criador de conteúdo, é pobre demais. Porque, assim, a galera tá autorizando que essa galera iria entrar no servidor. Mas eu acho que não. Ficaria muito bagunçado. Será que é confiável? Então, não sei, velho. Eu não sei como eles vão. Como é que é o sistema deles pra, pra validar quem foi os primeiros. E... É, provavelmente assim. É, eles sabem qual que é o número dos 10 primeiros. E só quem tiver aqueles números vai conseguir resgatar o que eles estão dando. Né? Então, tipo assim. É, não tem como você mentir. Ah, esse aqui é o número dos 10 primeiros. Só se, se a pessoa mandou no, no Twitter, né? What uh, hello? What we're we're doing today? We're just talking about the the p Uh, talking about what is happening today with the big announcement. I don't know if, what what it will be. If it will be new players of Japan or Germany, uh, or player or the Nether that will be unlocked. I don't know. We're just fearing about it. fearizing. furizing, Fe furizing. I just said in the wrong uh, pronunciation. <laughs> Gente, eu preciso pegar o pano. J guys, just a second, I will just pick it up a. Uh, I don't know how to say. Le just, só me dá um segundinho, eu vou buscar o paninho porque eu tô muito alerta hoje. I'm back, i Yeah, paper. Uh, I don't know how to say this this thing here because I have uh, uh I don't know how to say it. Uh, the translation to English. I don't know. Rhinitis, rhinitis, I have it. rhinitis. Rhinitis. It's a. Um, I don't know how to say tissue. Yeah. Yeah, tissue. E aí, Maroc Sims, bem-vindo à live, mano. Sejam todos muito bem-vindos, galera. Uh, bem welcome everyone, guys. We we're just talking about the QSMP. Uh, I can talk in English or Portuguese if you want. Uh, Portuguese is my first language, so if you don't understand Portuguese, you can tell to me. Uh, you can let me know in the chat, so I can translate for you. So, bem welcome everyone. Uh, gente, é isso. Sejam todos muito bem-vindos. Tem alguma coisa que vocês querem falar aí? Tipo assim, ó. Tem os anúncios que o Quackery vai fazer? Provavelmente vai ser mais de um, não sei. Tinha uma galera falando que vai ser mais de um hoje. Why, why do you think the QSMP have an announcement today? Uh, in the Q, uh, Quackery said this on the twi uh, tweets, Twitter space yesterday. So it's confirmed. Today you have an announcement. Yeah, uh, Quackery will open a stream on the English channel and he will announce the thing. I don't know what it is, but he said yesterday... On the Twitter space, that is like a Twitter call, you know? It's like a Twitter call that he talks and everyone just listen. Que horas? Não sei, a gente não sabe a hora, mas geralmente quando acontece anúncio de player novo é 5 horas da tarde do Brasil. Mas não é confirmado, galera. Então, tipo assim. Pode ser qualquer horário. Então foi ontem. Foi ontem. É, ele fez um, um espaço lá no Twitter, que é tipo uma call, e lá nessa call ele falou que ia ter um anúncio. Hoje. E, tipo assim, em umas lives anteriores ele tinha pego um calendário e ter falado que dia 11 de junho ia ser uma nova era, ia startar uma nova era no QSMP. Só que acabou que não aconteceu nada ontem, né? Tipo assim, de relevante. Então, provavelmente foi adiado para hoje. A gente não sabe o que é, mas ele fala que é uma nova era. Qual é que ele falou que é uma nova era no QSMP? Sim, tem o, tem o canal de votos, sim, Sabuhaya. Eu vou te mandar o link, eu acho que eu não tenho aqui. Uh, no. Nos comandos, eu tenho que criar. Mas quem quiser ver os VODs da live, tem todos os VODs aí. É, na descrição das lives, da, do, dos vídeos, tem o, da, a, o, a data, né? A data dos vídeos. Então, conforme eu for... Conforme for sendo postado, vocês vão vendo lá. Então, se quiserem rever alguma live, alguma coisa que aconteceu, é só entrarem nas lives. E o título da live, tipo assim, hoje, o título da live aqui da Twitch, é... Today has a big announcement on the QSMP. New players? Hardcore later. O título da Twitch tá no, na, na descrição do, dos VODs. Nem todos têm. Quer dizer, eu acho que nenhum tem por enquanto. Só que a partir de hoje eu vou começar a colocar. Já tá lá postado algum, só que ainda não tá público esses vídeos. Ninja é o Hichas, hein? Não, não sou o Richardson, galera. Ô, Isa, para de falhar fake news, pô. Mesmo que ia ser algo relacionado. Acho que ia ser. Não. Acho que vai ser algo relacionado aos ovos, porque todos os ovos estão agindo estranhos ultimamente. Bed estava falando isso ontem. Teve também o sonho da Léo, é, que é, que ela falou que, que ela sonhou, que estava presa em algum lugar que ela não conseguia ver nada. Depper não, não apareceu na festa junina, desde a festa junina, e tem o Richas. Cara, então, pode ser muito isso, porque é realmente uma nova era. Imagina se os ovos racham. Cara, ia ser muito, tipo, muito assim, bom, se for isso. Não sei se vai ser bom ou ruim, né? Mas vai ser genial. <laughs> o Richard nunca falaria que é o nem Ninja tá falando, gente. Gente, não sou, velho. Sinceramente, assim, eu queria muito poder ser o de lá, mas eu acabaria. Eu tô pensando em me inscrever pra ser. Só que eu não sei se eu teria tempo, sabe? Sim, exatamente. É o que eu tava teorizando também. Ou ele é o um moderador do. Ele é quase certeza o um moderador do Selbit ou um fã do Selbit. Porque, se vocês podem ver, velho, o Forever ele tem uma conexão muito forte com o Hichas, Que eu acho que não teria como ele ter essa conexão se ele soubesse quem era. O, o Selbit não, ele não tem tanta essa conexão igual o Forever tem. Então, tipo assim, provavelmente o Selbit recomendou quem é o Richardson pro o né? Não sei. É teorias. Você viu o livro do Richardson que o Selbit leu e citou o Cine Farol, referência a RPG? Eu vi, não lembro muito porque eu acabei não prestando muita atenção. Mas eu tenho que assistir o Oslin. Gente, eu tava até vendo. É, Achei Oslin live. Porque, pelo que eu vi, é permitido. O, o Celb te permite fazer react do Oslin em live. Só que, mano, não sei se valeria a pena. Não sei. Ninja, acho que os ovos não vão rachar hoje. Porque não tem a maioria dos participantes para tipo, alemães e japoneses. Não sei. Mas eu acho que vai ser alguma coisa relacionada aos ovos ou participantes novos. Meu Deus, eu troquei. Queria, queria dizer rixas, não ninjas. De verdade, que era aqui? Pior que eu acho que o Ninjas é o tal filho da mãe que diria que é o Richardson. Só pra para não acreditar. Pior que eu acho que o que o Ninjas é tal filho da mãe que diria que é o Richardson, só para não acreditar. Como você assim? não entendi isso? Pior que eu acho que o Richas é o tal filho da mãe que diria que é o Richardson, só para não acreditar. Eu troquei, eu troquei, eu, eu troquei. Ah, tá, entendi. Digo assim, gente, Uh, eu não sei como funciona lá dentro do o SMP não sei como funciona lá no, nos bastidores, se, tipo assim, o cara que controla o Richardson, ou a cara, né, que controla o Richardson, ela tem uh, essa pessoa assinando um contrato que não pode revelar quem ela é. Provavelmente, tipo assim, tem uma regra lá que você não pode revelar quem é você para não estragar a imersão, né, do público. Porque, pô, imagina se você soubesse quem controla o Richardson enquanto o Richardson tá vivo. Ia quebrar muita imersão. Mas... É, não sei como funciona depois que o ovo morre. Ou que depois que o ovo sai do RP. Porque, velho, dois, um monte de ovos que já morreu já revelou quem era. Né? Então, sei lá, talvez seja escolha do, do do administrador. Tipo assim. Se o cara quiser, ele se revela. Se não, ele não se revela. Talvez seja isso. Viu o collab entre o Selbo e o tipo Forever? Eu vi, mano. Muito bom, velho. Fez todo mundo rachar com o sapato do Selbo. Velho, eu achei o sapato dele muito foda, mano. Deve ser, um, deve ser um bagulho muito caro, velho. Eu não sei porque a galera deu risada. a galera deu risada? Mano, eu achei o, o sapato do Cebut muito foda. Eu não sei nem qual que é o modelo, mano. Mas parece algo bem, bem foda. É uma lancha. Mano, achei da hora, velho. O mais safe seria alguma coisa relacionada a novos players. Algo que agora, as que realmente iriam mudar as coisas seriam. Seria expulsarem o um feat ou algo relacionado ao mundo entre si em si. Como assim? Tipo a mais safe seria, eu tipo assim o mais tranquilo seria novos players, mas a mais, mais, tipo assim que mudaria totalmente o server seria expulsar algum player, tipo uma morte canônica, tipo isso. Será que o player pode saber? Forever conversa muito com o Richas, será que dá para ver nas lives? Então, pelo que eu sei, não dá, eles nem eles sabem, gente. É muito, é muito profissional que o SMP. Nem os próprios jogadores sabem quem que é os ovos. É muito, muito profissional, velho. Pelo que eu sei, né? É verdade, a Poma ainda tem duas vidas. Caraca, é verdade, mano. Tem algo na lore é, relevante ocorrendo nessa semana. Última parte da história que vi foi é, do Forever e dos ovos? Como assim? Do, For... do Forever dos Ovos? Então, o, Ri... o Richardson tá criando um alter ego make do mal. É basicamente isso. Tá muita coisa acontecendo, a de Tá acontecendo bastante coisa. O Richard está criando um alter ego do mal, baseado no RPG do Selbit Não sei se vai ser realmente canônico, eu acho que sim. Uh... Cara, isso é muito foda. Do Fit e do... dos ovos, entendi. Por que expulsaria o Fit? Não sei. Talvez uma morte canônica, não sei, velho. Não sei o que a galera tá teorizando aí no chat, não. Estou lendo, mano. A Boeloyer foi salvo pela Federação, é verdade. O Guapudu foi salvo. não, não ele Vai ter casamento. Uh, o A Boeloyer foi revivido pela Federação. Sabe o que é engraçado? O, a Federação revive um, o, o, voo do, o voo do Royer, mas não revive um ovo, que é tipo metade do, do tamanho de um player. Qual a fonte que hoje tem novidade? Uh, ontem o Celbitt. Não, o Selby não. Ontem o Cueca ele tava em, em um espaço do Twitter, que é como se fosse uma daí ele tava lá falando com a galera e respondendo as perguntas daí ele avisou que hoje ele vai abrir uma live no canal inglês anunciar um bagulho e depois vai pro canal espanhol então é confirmado hoje tem um anúncio e pelas lives anteriores do Quackery ele falou que é, dia 11 ia ser uma nova era no QSMP uma nova era só que acabou que não aconteceu nada ontem então provavelmente foi adiado para hoje né provavelmente estão organizando pode ser players novos porque players novos depende da agenda da galera então, faria sentido ter atrasado. Ontem não rolou nada, não rolou nada demais. Ô, oh, tem um clipezinho muito legal que eu encontrei no Twitter, gente. Eu quero mostrar pra vocês. Tá ligado que o Richardson tava sumido, né? Ele tava tá dormindo lá e tá, o, o Romero Richardson estava conversando pelo sussurro com o Forever e com o Celbit, né? Se liga isso aqui. Olha isso aqui, olha isso aqui. Essas aqui foram as aparições que o Richardson fez. É, enquanto, enquanto o Forever ou, ou o Selbit tava indo no banheiro, alguma coisa assim, eles estavam a ficar, não tava no PC. Daí o, o Richardson tava, entre aspas, dormindo, né? Dentro da lore, ele não tava ali. Só que daí ele saía do modo, do modo invisível e aparecia na tela pra galera da live, tipo, de, como easter egg. Olha isso aqui. Peraí, deixa eu, parar, deixa eu pausar a música. Ô oh, caramba! Ah. pronto. Se liga. Muito bom, velho. A edição desse vídeo ficou muito boa. Oh, my God! <laughs> ah, na moral, muito bom. Ele dançava e sair correndo, mano. É muito bom, velho. Na moral. Foi cagar. Daí é tipo isso, mano. Foi tipo. Eu retuitei, eu, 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 eu né? Esse vídeo. Quem quiser ver, tá lá no Twitter. É. Mano, muito, muito bom, velho. Na moral. Não é expulsar o Fit, sim, expor a situação dele. Aí mudar as coisas de como enxergar lore. E o mundo seria os ovos. E o mundo seria ovos e Nether e afins. Entendi. Tipo uma nova visão do, do que eu sempre geral, sabe? Ah, entendi, entendi. Legal, velho. Muito massa, teria que ver, teria que ver, tem, tem muita coisa pra teorizar, galera. Vocês acham que os ovos vão rachar em algum momento, galera? Tipo assim, vocês acham que realmente vai sair um dragãozinho de dentro do ovo ou é tudo um bait da federação e os ovos não, não são de dragão nada? E aí, FerryTesky, how's it going? Be welcome to the stream. Uh, We're talking about the QSMP, so if you want, uh, just join us. Uh, We're talking Portuguese, but if you want, I can translate for you in English, too. Uh, the translator the translator here is not perfect but it's something. <clears throat> Welcome everyone guys that do, that doesn't speak Portuguese. We we're just talking about the QSMP, theorizing about everything and excited for the announcement of today. Quack is an, you're announcing something. He's this is numa mina que, que minha, uh, falou isso na legenda o bundo, Bundudu. Eu não sei. É. Eu vi que o Forever disse que eles colocaram um mod de virar mobs do Mine. Talvez tenha uma chance, será? Eu acho que do jeito que o Quack e, e o estúdio lá do Quack Studios eles são organizados, eles não colocariam um mod assim pra, e vazariam alguma novidade. Eu acho que não tem nada a ver não, gente. Eles deixariam para adicionar esse mod só quando for ter sido revelado a novidade. Yes, today, guys, Quackity you announce, you, you, you will announce me. Uh, wait, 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 just a second. English is not my first language, sorry. Uh, Quackity today will open a stream on the English channel, and then he will, uh, he will announce something. Something that will change the QSMP, a new era on the QSMP. I don't know what it, what it will be, uh, but we are excited. Maybe new players or the Nether will be unlocked. We just, just don't know. Ah, meu inglês tá meio ruim, velho. Quando as Forever acho que o Ridge está on e o Celso explica que são as vozes dele. Eu acho que eu não clipei isso aí, não, mano. Eu não tenho clipe, Marco. Eu vou mostrar o que eu tenho clipe ou o que a galera foi mandando na DM. Se vocês tiverem clipes importantes, galera, uh, manda DM pra mim. No Twitter, né? <laughs> Você está excitado? Yeah, I'm very, very excited, guys. Uh, últimos 5 minutos da live. Vocês querem ver mesmo? Uh, eu tava aqui mais pra teorizar, gente. Doentinho, pode ser. acho que não precisa, então. Também acho que não. E aí, Lilo, como é que está? Bem-vindo à live. Basicamente, então, é isso, galera. É hoje vai ter anúncio no QSMP. Uh, a gente não sabe o que é, mas estamos teorizando. E não sei real. O que pode ser? Tô bem você, também tô bom. Você é o Richard, gente, não sou o Richard, eu não sou. Você viu a parte da live do Forever, em que o IPR dá, dá em cima do Forever e solta um gemidão. Que? Que é isso? Alguém tem clipe disso? Rapaziada, eu vi uma teoria que dizia que os códigos querem matar os ovos para as pessoas saírem da ilha. Só que o Cucurut quer que eles fiquem. Então, por que o Cucurut só não devolve as vidas dos ovos? Então, eu acho que o Cucurute, eles não tem esse poder. Rever um ovo, pelo que a gente sabe até então, é um negócio que custa muito. Custa uma energia muito alta, que a gente não sabe porquê. A gente não sabe o quanto que isso. Eles conseguiram rever uma vez o ovo. Da Ruana, o ovo Ruana flipa. Eu consegui rever ela uma vez só. É, então, tipo assim, a gente não sabe por que, que é. Essa teoria, tipo, tá muito forte. Os códigos querem que a galera saia da ilha, como se ele fosse alguma força intervindo por fora, como se fosse uma redoma. A ilha fosse um, um universo redondo assim. E a galera tá, tipo assim, dentro desse universo preso. E esses códigos são como se fossem as pessoas de fora se tentando intervir dentro da redoma. E querendo fazer os players saírem e se acordarem e saírem da redoma. É o que isso que a teoria fala até então. É... E o a federação quer que a galera fica lá. E os ovos, por eles estarem criando a, a, a afetividade com os ovos, eles serem os filhos dos players, eles prendem os jogadores lá como se fosse uma âncora, né? Tipo assim, a galera quer ficar ali porque, pô, não quero ir embora, meu ovo tá ali, meu filho. Tá ligado? Então. Matando os ovos, essa âncora seria cortada, essa âncora não existiria mais. Então, eu acho que é uma, um custo muito alto para a Federação conseguir ver os ovos. Porque se não tivesse custo, a história seria uma bosta. Assim, chega lá o código, mata três ovos, esses três ovos renasce num piscar de olhos. Não teria fim. A âncora nunca seria destruída. Então, tem um motivo para essa âncora ser tão custosa, né? Para ela não ser barata pra... tipo os ovos não serem revidos tão fácil e a gente tem que saber o que, que é isso né o que que faz os ovos serem revidos. qual que é essa energia sabe para quem manda o link manda na minha dm do twitter se for o clipe Galera, que você quer que eu veja manda na é minha dm do Richas. twitter é melhor pois ela passou quatro dias viajando e o Richas estava on todos esses dias talvez ele seja um youtuber mas a certeza é que ele é um mod do Sebo de nada ninja 3. Obrigado, obrigado, Marco. Ele, eu acho que ele não é youtuber, galera. Ah, uh, com é certeza que não. E aí, João, bem-vindo à live. Como é que está? Bem bom. Ia tirar o valor que os players dão para a vida dos ovos exatamente. Uh, dificilmente eles vão conseguir ver os ovos infinitamente, só se eles derem um, um tipo assim, ocorra algum evento grande para que isso aconteça. Não sei. Será que as lives são canônicas? Tipo, a federação é uma empresa em que quer pessoas assistindo, tipo, largados pelados do show do Truman? Acho que não, porque senão os players, eles conversariam, tipo, por exemplo, o Forever, ele não falaria pro Richards de forma brincando, assim, que ele tá conversando com as vozes, né? Então, tipo assim, eu acho que as lives não são canônicas, é... porque daí, então, entre aspas, metagaming não teria problema, sabe? Uh... Eu acho que as lives não são canônicas. O Richard solou no Eu Nunca, que nunca teve um canal no YouTube. Isso é legal, isso é bom saber. Imagina se o Richard tivesse um canal, mano. Se ele não tem canal no YouTube, provavelmente ele não tem canal no Twitch e ele não é streamer também. Provavelmente. Será que se ele começasse a fazer live depois do QSMP, se ele for se revelar, vai ser muito bom, velho. Cara, ele, não, vai ser muito legal. As vozes são como se fosse a cabeça deles mesmo, tipo um brainstorm, exatamente. Isso é muito legal, mano. Tipo, quando o Selbit o, o ativa o eco na voz, o efeito de eco. Muito bom. Pô, o Vini3 postou um vídeo de uma hora com o Davi Gamer. Não tem como o Davi ser o Richardson. Exatamente, gente. Não tem como ser, porque, tipo, assim. Ó, o único jeito de um youtuber ser um ovo, gente, seria, tipo, o Qué que ele pagar um salário muito alto pro, pro youtuber que passasse do valor que esse youtuber recebe no YouTube. Então, teria que comprar o youtuber, né? Tipo, um valor que valesse a pena pro youtuber. Que não, é muito, não vale a pena nada pro quackery. Só se no futuro um ovo realmente tiver alguma interação com algum youtuber, tipo. Que eu acho muito difícil. Eu tenho uma desconfiança que o Richards é o Loco Low. Acho que também não, gente. Será que é o GAL? Claro, claro. Ele, quer, ele tem um fandom inteiro que quer participar do negócio? Como assim? É muito baixo de ser um criador de conteúdo, muito, muito baixo. Galera, vou ter que passar o AD agora, porque a cada meia-meia hora aqui na Twitch eu tenho que passar o AD, e já deu meia-meia hora. Uh, vou passar o AD, daí vocês aproveitam, peguem uma água, é, enviem as músicas. De... Não, hoje eu acho que eu não vou deixar as músicas abertas, não. Vou deixar para tocar as minhas próprias músicas. Daí durante a propaganda eu vou dar uma parada aqui de falar com vocês, para não vocês não perderem nada enquanto quem estiver na propaganda. Eu vou conversando aqui, mas tipo, não de assunto tão importante, sabe? Então é isso. É, Aproveite para beber uma água no banheiro. E bora pra D. Pobre todo mundo. Forever viciado, baguera. Que? quê? Entendi nada, Marco. A chance do Richard estar ouvindo. Estar ouvindo em... A chance do Richard estar ouvindo em... O que, mas... Não, então eu tava pensando isso, gente. Será que o Richard me segue no Twitter? A, a, a chance existe. Mas é baixo. Porque se o cara não tem tempo muito de, de usar Twitter e tudo mais. E... Tudo mais. O adeus do Roy não aguento mais, é foda. Mano, eu tô... Reinite é muito bosta, velho. Sadia falando brutal, aí é foda, mano. Mano, o que que é isso? PR chama Forever para a cama. Mandaram aqui o clipe, galera. Vamos ver. Meu Deus, hein. Tenho medo, tenho medo. Tenho medo do que que isso aqui vai ser, gente. Todo mundo voltou da D aí, galera? Todo mundo voltou da D? <laughs> Vamos esperar a confirmação. Galera, voltar? Acabou? Aê, nice. Posso dar play aqui? Tá todo mundo aí do AD? Voltou do AD? Voltou da propaganda? Posso mostrar para vocês o clipe do... Do forever. Do, do Pierre e o Forever. Ai ai, vamos ver, vamos ver. Vamos ver, mano. Tenho medo de. Pera, não tá tocando som. Não tá tocando som. Ah, tá sim. É let, let me come in right next to you. What? <laughs> isso. Ah, eu vi são vivo, eu vi! Oh, that was nice. <laughs> <laughs> Eu vi, mano. Eu lembrei. Um. <laughs> well, thank you for the 2 Teddy. <laughs> too fast, too fast, too but, fast. That's, that's went too fast. <laughs> why, why are you leaving? That that went too fast, so, you so know? That was like too too dirty? <laughs> yeah, actually the bed was great, but what was that noise? It's just like the. Echauffement. What? Like uh, the pre preliminaries? <laughs> oh no. It looks it's amazing. A I can't yeah, wait to see man. what you are going to do with that much power. Uh, and I can't wait for for you to to come back to my uh, to my bed to take a nap, of course. Mano, bag very, muito louco, velho! Na moral, velho. Muito bom, velho. Na moral, muito bom. Sai do fake. Se a gente sabe que você tá aqui, mano. Se o Richard me acompanhar, vai ser muito foda, mano. Tipo assim, se ele for um viewer aqui da live, velho. Cara, se, se o se acompanhar a live, mano. Saiba que eu quero muito conhecer ele, velho. Na moral, eu quero ser amigo dele depois, eu Quero conhecer ele pessoalmente. Não pessoalmente, não. Mas tipo, conhecer ele, né. Não o personagem. Cara, isso é muito legal, mano. Aparentemente, a carta que fala do Forever e da Baguera, quem fez foi o IPR. Eu não lembro dessa carta. Se tiver em print, manda pra mim. E aí, Scott, bem-vindo à live. Como é que você tá, meu bombão? Ah, hoje eu tô com alergia, a gente tem então, um perdão em qualquer coisa. Eu tô meio ruim. Imagina se fosse eu, eu ia ser Poggers. Aposto que o admin que faz Charles não deve ir na BGS, eu acho que não. Cara, talvez, talvez, talvez sim. Tinha um stand na última BGS do Genshin, eu vou mostrar aqui para vocês. O cara, o Odem do Richard joga Genshin e gosta, né? Pelo que a gente sabe, do Genshin. E cara, Genshin é muito legal, mano. Eu gosto pra caramba também. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu acho que eu tenho print. Eu não lembro qual que é, véi. Tem o Jin... Aqui, ó. Eu na BGS, no estande do Genshin. Foi ano passado, então se quiserem, me sigam no Instagram. É... O link tá aqui. O Rich é de São Paulo, então a gente não sabe. Ó, oh, o meu Instagram tá aí no chat, se quiserem me seguir. Eu sempre tô postando stories, eu tô bem ativo lá recentemente. Então é isso. Porque eu sinto que a próxima parte da lore vai ser de algum francês. Vai ser muito massa, se for... E é a Rona Flipa? Quem que é a Rona Flipa? Ninguém. Quem é o ovo do slime? Não sei nada dele. É a Rona Flipa. Ela morreu e teve muita coisa, velho. Ele já chegou a tentar. Ele, ele chegou a matar algum ovo, né? Por causa de quando. Mano, sério. A, a galera tava brava com o, o Forever quase matando a Leonardo lá por meme e tudo mais que ele queria afastar o o foolish do castelo e tudo mais. Mas eles, mano, a galera que tava que tava putaça e, e com o o Forever eu acho que não acompanhou o arco do Slime Cycle que, quando ele coringou, mano. Porque o cara foi, tipo assim, explodindo tudo. Ele foi expulso da ilha isolado? Quem? O Slime Cycle? Não tô sabendo. O Slime Cycle queria é, matar geral, assim. Foi claro do momento. Não, tô ligado. Ele, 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 ele fez aquele negócio pra tentar espantar o. O. Galera lá do castelo. <laughs> miss Click, cara, que dor. É verdade, né? Rona flip morreu uma vez por causa de um Miss Click da Ma do Mariana, velho. eles moram em um estado com uma hora a menos, então provavelmente é lá pelo Acre, mano. Eu acho que é, né? Não sei. Uma hora a menos no fuso horário? Ele entrou no Exile? É sério isso, meu gente? Ele foi, tipo, realmente ele tá isolado, ele tá, tipo. Preso? O Slime Sack? Ele ele, por isso que ele tá é, sumido? O tadinho do Ramon vivia até preso dentro da casa direto, como assim? O que vai acontecer com o Não sabemos, gente Só que o Quaker o falou que hoje tem um anúncio grande no QSMP Não sabemos sobre o que que é também É, só estamos animados Velho, tem um mosquito um... Sei lá, eu bati nele, mas eu não sei onde ele foi isso era Ruana Flipa, não é? Não é? sei, gente, tô muito perdido. Eu tô, tem muita conversa no chat. Exílio de ovo. Um almoço grande? Por que almoço é um grande? É verdade, hoje é a última carta do Richas, sim. Uh, não, não sei. É? É. Desfruta na isla. Uh, uh, será que tem relação com isso? Então, Romero Richas tem uma. Não, se for, se for envolvendo no Richardson, velho, essa lore vai ser foda, mano. Cara, evento grande no QSMP. Logo seguido da festa junina, ele, esse, esse evento envolveu o Richardson. Caralho, os brasileiros são os principais do QSMP. E olha lá, o streamer não sabe ler o chat. Não, é porque I é conversa know. entre vocês, né? Vocês estão conversando e se marcando entre vocês. Não vou voltar e ideia e pegar o contexto, entendeu? O Slime não tava num projeto de outros streamers um tempo atrás. Provavelmente ele tava sumido por causa disso. Então, eu acho que eles não deram uma justificativa porque ele tava sumido tipo assim, dentro da lore. Ele só tava meio que entrar mesmo, igual o Wilbur e tudo mais. Mano, e se, te, e se teve outras pessoas na ilha e essas pessoas viram uns ovos, então a galera tava teorizando isso. O, o próprio Forever, eu acho. <laughs> nem eram esperados e estão sendo os protagonistas. Eu amo isso. Sim, Bra Mano, o Brasil tá muito foda. Muito, muito massa. Você entendeu a carta do Richard de ontem? Não. Eu nem lembro o que tava escrito, eu lembro que tinha um farol, sino e tudo mais, mas nem prestei atenção. Parece muito mais um poema e tudo mais, então eu acabei nem, nem prestando atenção, galera. Olá, primeira vez, primeira vez aqui, te acompanho no Twitter. Seja bem-vindo, Ta Taurus. Seja muito bem-vindo. Aqui na live a gente conversa sobre QSMP. É, é uma live bilíngue, então tipo assim, com o tempo, eu tô migrando meu conteúdo pra inglês. Então, com o tempo as lives vão ser 100% em inglês. Por enquanto a gente tá fazendo português e inglês, mas é temporário. Seja muito bem-vindo. A gente tá conversando sobre QSMP, teorizando. E conversando sobre tudo o que está acontecendo nos últimos dias. Vai ser, vai ser o evento... Vai ser hoje o evento do QSMP? Então, não sei se vai ser um evento. Pelo que a gente sabe, é um anúncio que o Quaker vai fazer. Ele tinha falado uns dias atrás, galera, que dia 11 de junho ia ser uma nova era no QSMP. Ia começar uma nova era no QSMP. Só que a gente não sabe é, o que aconteceu, porque tipo, ontem não aconteceu nada. Então, provavelmente foi, foi adiado e vai acontecer... Sei lá, hoje? Não sei. O Quaker escolheu muito bem os representantes para o Brasil. É os próprios, bra... é, os próprios brasileiros também estão mudando, mandando muito bem. E fazendo outros players, como o próprio Quack, se inspirarem e mostrarem coisas de sua cultura. Sim, isso é muito legal, mano. É, Brasil tá tipo um hamster de rodinhas na corrida, mas a federação parece estar um passo à frente e os códigos vão atrás. Hum. Romero Richa citou o farol justamente por, por depois de visitar um farol com o Selvit, porque nunca tinha visto um. Acho que ele ter escolhido. Deve ter escondido algo em um farol da ilha, entendi. Ai. É verdade, né? Todas as lives recentemente, tipo, do Forever, do Selbst, finalizaram do nada. Eles fecharam a live do nada. Então, tipo assim, eles estão preparando alguma coisa, mano. Eles estão cozinhando, eles estão cozinhando, vai ter coisa nova. Amém, amém, galera. Amém. Eu gosto muito de que ninguém. Reparou... É, peraí. Gostei muito que ninguém do Brasil parou de entrar ainda no QSMP, igual os outros representantes. Sim. Tão bem hypado, tá dando muito bom, né, pros streamers. Tá tendo. Mano, o sempre tá muito foda, muita gente é China Você viu que no, no dia do encontro dos do quando, quando o Selbit estava tentando fazer um ritual para ter sabão, ele e o Forever e o Hichas escutaram Si ou yes? Não lembro. Agora é quando, quando o Selbit subiu no e ele viu o Chayenne. É, o Chayenne, ele, ele é o moderador do Cucurucho, gente. Pelo que a gente sabe, ele é o mesmo moderador que controla o Cucurucho. Fora da lore sim. Qual sou Hey, what's with that posture? You're looking like a shrimp, man. No, no, I'm not, no, I'm not looking like a shrimp, man. Sorry. Qual é que ele não tem namorada? A gente não sabe, porque ele é bem reservado, galera. Na vida pessoal dele. A gente não, não faça ideia, sinceramente. Ele não fala nada da família dele e tá certo. Ele, ele separa, né, bem, a criação de conteúdo com a pessoa. O, o Alex do Quackery. E é isso que eu tô querendo fazer. Uh, porque, porque em questão de segurança é muito bom. A mesma conta ou a mesma pessoa controla os dois? É, eu acho que é a mesma pessoa, porque teve uma vez que o Chaene ele usou o TTS do Kukuru sendo Chaene do nada ele mandou um no e ele daí ele, ele ficou com vergonha mano foi muito engraçadinho velho. você pagaria espera aí o Peck no Twitter o Peck posta uma foto onde você viu que tem tem um, terá um anúncio boa tarde boa tarde Victor uh, o o que é que ele falou ontem no espaço que ele criou no Twitter, é tipo uma cal. Ele criou uma, uma cal no Twitter, um, um Twitter Space. E ele falou que hoje ia ter um anúncio. E há uns dias atrás ele já tinha avisado que dia 11 ia ter alguma coisa muito grande no QSMP. Que ia definir uma era nova no QSMP. Pode ser, sei lá, o fim dos ovos? Não sei, acho que não. Pode ser qualquer coisa, a gente não sabe ainda. E provavelmente não aconteceu nada ontem, então provavelmente foi adiado para hoje. Vazou a voz da do DM do Cucrute? Não, não. Acho que não. O Cucurut é controlado por várias pessoas, galera. Não tem um ADM. Não tem como a gente definir, ah, esse aqui era o Cucurut, não. Ele é várias pessoas, porque né, não, não tem muita personalidade e tudo mais. É, um, é como se fosse um robô. Será que vão é liberar o Nether? Pode ser, mano. A gente tá teorizando sobre isso, sobre ser o Nether ou novos players. É mais fácil se só o Nether mesmo. O complicado é que o Selbit e o Forever não vão estar on hoje. Então, véi. Cara. Assistam a live do Quacker, mano. Isso que é importante. Assistam a live do Quacker. Se for player novo, vai ser só anúncio e daí ele vai dar a data e, e os players novos vão entrar naquela data, entendeu? Por isso talvez. Eu, eu, eu quase certeza que é isso. Quase certeza que é player novo do Japão ou da Alemanha. Porque. Se fosse algum evento que fosse acontecer agora, ao vivo, hoje, o Forever e o Quacker. Tá, Forever e o Selbst estariam no servidor. Cristais, é. Bem-vindo de volta. Obrigadão, Cristais. Bem-vindo aí na live também. Ah. Uh... A viagem foi muito legal, gente. Para quem não sabe, eu tava viajando esses últimos 5 dias, 4, 4 dias. Ontem foi a live de volta, né? Que eu fiz uma livezinha voltando à viagem. Contextualizei bastante sobre, sobre tudo o que tá acontecendo, porque eu perdi bastante lives. E é isso. Sim, todos os players entrariam, sim. Então hoje provavelmente vai ser alguma coisa bem mais leve. Vai ser só um anúncio que vai anunciar alguma coisa e, tipo, não vai ser algo que vai acontecer na ilha em si. Ou não, né? Ou pode ser alguma coisa de lore, né? Tipo, algum player sumir. Porque assim, mano. É, algo uma nova era no SMP galera uma nova era o que poderia ser players novos poderia ser mas ele não faria tanto essa questão de chamar de uma nova era então eu acho que não talvez não seja players novos é, fim dos ovos dificilmente vai ser o fim dos ovos porque seria do nada não faria sentido mas o que eu acho que mais faz sentido é uma lore uma lore tipo assim eles eles aplicar alguma cutscene Alguma coisa que, que abra muito mais a lore, mostre passado da, da federação, o que aconteceu nesses 20 anos da ilha, não sei. Pode ser que eles avancem na lore. Ou algum player da ilha comece a fazer alguma coisa, sei lá, não sei, alguma coisa assim. Eu acho que é muito mais fácil ser uma nova era nesse sentido. De ser um. Sabe, não sei. Novas, é, nova era: ovos virarem adolescentes, ou seja, acharem e saírem dele, saírem dragãozinho, seria legal, hein. Mano, tu é mó gente boa, valeu, Yuri. Obrigadão é, de verdade. Espero que você esteja gostando da live. Aqui a gente sempre tá conversando sobre QSMP, só que é como eu aviso sempre, galera. A, meu objetivo é criar conteúdo em inglês, então é, eu quero representar o Brasil lá fora e tudo mais, tem mais chance de da galera me conhecer, porque muito mais gente sabe falar inglês do que português. Então a minha ideia é criar conteúdo em inglês e, no futuro, fazer igual o que ele faz. Ele tem um canal em espanhol e um canal em inglês. Ele é bilíngue, né? Então... Quem sabe no futuro eu consiga criar uns vídeos bem legais pra vocês em português. Lives também. <laughs> Você conhece o want Youtube português. Ele ficou muito interessado no QSMP. Seria é legal é, youtubers portugueses entrarem. Tipo Casio, Feromones e tals. Eu vi, mano. Quer dizer, eu sei quem é o Want, Mas não vi que ele estava interessado. Isso é muito legal, velho. Muito massa. Ou talvez eles vão anunciar que a música do Forever com a Baguera do Richards vai ir pro Spotify. Que? Do haha <coughs> Perdão, eu tenho que botar. E sobre o Traidor, seria o fit? Como assim, Traidor? Teve alguma vez que falou sobre Traidor, galera? No QSMP? Bless you, thank you, thank you so much. Será que eles vão ter mais quests dos ovos, tipo, de 2 para 3? Eu acho que isso não vai ser considerado uma nova era, galera. Seria uma mudança muito sutil, que nem precisaria de anúncio. É alguma coisa bem maior. Nidia, será, será que o Rubius continua sendo aqueles bichinhos voadores? Ou o anjo demônio, por exemplo? Eu acho que sim. Eu acho que ele vai continuar sendo o, o ADM desses desse personagens. Oh. Perdão, não sei se fez barulho aí pra vocês. Mas eu acho que ele não vai mudar disso aí, não e pelo que parece ele quer voltar a interagir no que o só Ele está esperando um, um avanço da lore, pelo que a gente, a gente sabe. Se... <coughs> Será algo com fit? Pode ser. Se ele for abrir live hoje, a chance é bem alta. Hum, se for envolvendo lore, acho que vai ser bem legal. Se for fit, mano, vai ser muito massa, cara. Ah, velho, eu tô muito animado. Vocês viram um vídeo que o fit mostrou lá, dele falando, dele comunicando com alguém, sabe, tudo mais, aquela lore. Vocês querem rever aquilo lá? Eu achei muito massa, velho. Porque assim, eu acho que agora eu consigo explicar de uma forma bem melhor do que estava rolando. Vi que mesmo, mano. Bom, pode ser algo a ver com os, os sonhos do Richards. Eu acho com a certeza, porque hoje vai ser o terceiro quadro, né? Do autorretrato dele, então. Vamos ver, né? Vai ser bem legal, mano. Eu queria ver as mensagens do chat que ele mandou. Eu não sei qual é. Nossa, eu acho que foram várias a do Richardson. Se for do Fitch, também foram várias. Os dois foram várias. Não sei. É interessante mostrar, mano, porque eu acho que ele não tá nem com os códigos, nem com a federação. Então, parece uma terceira federação. Uma terceira organização. Eu vou mostrar aqui pra vocês, gente, pra quem não viu. Eu, eu coloquei aqui na tela. Deixa eu pausar a música. Coloquei aqui na tela. O, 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 o que aconteceu na live do feat. Eu vou explicando aqui pra vocês o que, que é que aconteceu. All right. here we go. Basicamente ele entra tipo no computador, né? Tipo, uma cena dele entrando ele fala, ah, beleza, vamos lá. Daí o computador entra. Nossa, tá bem alto, hein. Tá mal, Bom, daí beleza. <coughs> Ele tá aqui no computador dele, ele fica um tempo na tela, dele entra, ele consegue entrar. Daí começa a aparecer assim, conectando. Conectando. <laughs> é Passando pelo firewall da federação. para quem não sabe, firewall é um sistema de segurança. Então, tipo assim, ele passou pelo sistema de segurança da federação. Ai, <coughs> ai, peraí. Mano, eu tô morrendo, velho. Só pode ser, velho. Eu tô morrendo, velho. Daí, beleza, ele passa pelo sistema de. Eu vou beber meu ah, pera aí. Tá foda, velho. Tô ligado, Kiri, Kri. Eu vou chegar nessa parte. Sobre os hacks e tudo mais. Sobre os... as habilidades. Mano, isso é muito legal, velho. Isso é muito massa, velho. Ó, oh, daí, beleza, ele passa pelo sistema de segurança da federação. E, ele... e a tentativa de entrada é falhada. Ele não consegue fazer a tentativa de entrada, né? Entrar no sistema. Daí dá erro e ele não consegue entrar e vamos falar sobre o um negócio nesse dia o Quackery um dia antes desse vídeo na verdade acho que foi no mesmo dia não lembro se foi no mesmo dia ou um dia antes o Quackery quebrou uma antena ele botou pedra e areia no lugar da antena ou seja a antena tava danificada então tipo assim beleza e essa antena se eu não me engano ela foi instruída a construir a ser construída é, pelo Maximus porque ele queria aumentar o alcance da Sofia e a Sofia, ela foi dada por aquele cara super misterioso que a gente não sabe quem é. Que também, pelo que a gente sabe, é contra a federação e ele é de outra organização. Então assim, esse cara que entregou a Sofia, fez a Sofia provavelmente instig instigar a galera a construir essa antena. E essa antena está sendo usada pelo FIT, pode ser? Não sei. Pode ser que o FIT seja esse cara? Não sei. Mas parece que tem muita ligação, sabe? Daí o FIT começa a falar conversar com alguém. É, Olá, sou eu. É, desculpa por não por ter tô, por ter demorado, sabe tipo. Sorry, é, desculpe, eu estava levando meu tempo, sabe? Eu estava levando meu tempo. Daí o Fitch começa a conversar com alguém. Vocês conseguem ver aqui embaixo? Daí ele fala assim: Eu estive ocupado. <laughs> a gente precisa é, dar um pivô, né? Como se eu se mudasse em a direção do nosso plano original. Tipo, reestruturar o nosso plano original. Porque alguma coisa interrompeu. Alguma coisa do plano original é, te teve que ser mudada. É, daí ele vai falar. Eu adotei um filho. E eu tenho cuidado dele. Eu tenho crescido grudado com ele. E ele tem sido minha prioridade. Ser um pai solteiro, um pai sozinho, né? É, é um pouco difícil às vezes. É, é, é desafiante. Mas isso é muito mais fácil do que a vida nômica. O estilo de vida nômade. ele se refere ao 2B2T. Daí ele fala assim: a, a vida aqui é muito mais diferente do que nas, na na Que é essa imagem que aparece aqui atrás, que seria o 2B2T. Pra quem não sabe, gente, o 2B2T ele é um servidor anárquico é, do Minecraft, que ele a, é, o, é o mais velho, né? O servidor anárquico existe. Que tem mais de 10 anos, pelo que eu me lembre. Se eu tiver errado, me corrijam. Esse servidor anárquico, ele joga bastante no canal dele. É o conteúdo principal do canal dele, se eu não me engano. Então, assim, daí beleza. Ele fala desse 2B2T. 2T, e por ser um servidor anárquico, qualquer pessoa pode usar hack, não tem moderador. Você pode quebrar qualquer coisa, não tem regra. Ou seja, essa área aqui que mostra é como se fosse o spawn ou tipo um lugar que a galera destruiu já: bedrock, lava e só isso. É uma wasteland, uma, uma terra perdida. Daí ele continua. Mas eu, mas eu não tenho esqueci do nosso acordo eu irei eu irei concluir minhas obrigações no contrato eles ainda estão acreditando na história da férias entre aspas ou seja o fit ele foi pra ele já sabendo que não era uma ilha para férias ele, ele já sabia dessa missão que essa pessoa em branco aqui embaixo deu para ele essa pessoa em branco deu a missão para ele e nessa ilha que é e ele já sabia que não era uma ilha de férias comum e a galera até hoje na ilha acredita os players até hoje acreditam que eles foram para naquela ilha porque eles iam ir para as férias e tipo beleza aconteceu alguma coisa no imprevisto só que o fit era o único que sabia dessa história ele, ele já sabia que não era um negócio de férias eu eu, eu pedi para você ser paciente no entanto nós temos um problema Alguma coisa chamada a Federação controla essa ilha inteira. Eles têm mantido a gente aqui. Enquanto eles estiverem no caminho, eu não consigo acessar o que você está procurando. E o anti daqui dessa ilha é muito forte. É forte. Eu não tenho, eu não tenho conseguido usar minhas habilidades aqui. Essas habilidades que ele fala do anti-cheat e tudo mais, é porque lá no 2B2T para você jogar lá, basicamente é quase obrigatório você ter que usar algum um hack, né? Porque é um servidor anárquico, não tem regra. Se você, usa, se você não usar um hack lá, é trapaça, né? Você vai estar tá na desvantagem porque todo mundo vai estar tá usando trapaça. Então, tipo assim, é como, por exemplo, no lado 2B2T, na, na lore canônica dele, ele tem várias habilidades muito fodas. Por exemplo, ele consegue voar de forma limitada, ele tem uma habilidade muito foda no PVP, que são os hacks e no, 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 no QSMP ele não tem tudo isso, porque as habilidades dele são limitadas pela ilha. Então o Fitch é como se fosse um, um deus, mano. O cara é muito, muito forte. Sabe? Tipo, por causa dos hacks. Na lore canônica dele. Não sei se daria para levar é, como se ele tivesse realmente habilidades ou bugigangas, não sei. Alguma coisa assim, sabe? Daí ele fala assim: a federação deve ser eliminada para que nosso plano tenha sucesso. Eu tenho ganhado a confiança de todo mundo. E feito amigos. Essa parte é muito fofinha. Eu tenho ajudado eles a lutar contra a federação. Na, é, com o objetivo de avançar o nosso plano. No entanto. Isso me machuca ver que tanta... No entanto, me machuca ver tantas pessoas sofrendo. Ver todos sofrendo. É, alguns perderam coisas importantes que eles se importavam muito. Daí mostra os ovinhos aqui atrás, por exemplo, a galera perdeu o feeling e tudo mais. Mas isso... Mas... Mas, tipo, mas essa struggle, essa... Mas essa agonia é uma, uma necessidade, é uma necessidade, infelizmente, tipo assim, é uma ne... Eu não seria... não sei como seria a tradução disso aqui certinho, Vocês querem? eu vou ver a tradução. Mas é tipo isso, esse, esse problema, essa agonia, infelizmente é uma necessidade, a gente tem que passar por essa agonia tudo mais. Esse esforço, esforço, é verdade. Mas esse esforço é uma necessidade infeliz, tipo isso. O conflito está cada vez mais. Não, o conflito está aumentando o valor do que você procura. Então, por exemplo, a gente não sabe o que, que ele está procurando. Não sei o que, que ele está procurando nessa se ele... Talvez seja alguém ou alguma, alguma, alguma. algum personagem do 2B2T que a gente não conhece, porque eu não, não acompanho o 2B2T. Pode ser alguma coisa assim. Mas o que a gente sabe é que conforme mais está tendo conflito na ilha, mais difícil está sendo, mais o valor dessa coisa, dessa pessoa está aumentando. É, eu sei que você está me pagando, mas você tem considerado o real custo de tudo isso? E basicamente acaba, eu acho. Não, ainda tem mais. É, deixando de lado os meus pensamentos os meus sentimentos pessoais, eu, eu eu levarei o plano pra frente de forma devagar. Querendo ou não, uma hora isso vai acontecer. Daí aqui tá sem som porque acabou que tava com copyright na live e tudo mais. Eu espero que você encontre o que você está procurando. está Está ficando tarde. Daí acaba... Se não me engano, é o fim agora. Tem mais? Daí, a, ma a mensagem ela, ela, ela falha no envio de novo. Tinha falhado a conexão no início e a mensagem falhou de novo no final, e desconectando. Ou seja, essa mensagem não chegou ao que a gente sabe, não chegou até essa pessoa que, que ele estava conversando. A gente não sabe o que que era. Daí, a live foi finalizada depois disso. E, cara, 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 isso é muito foda. A Lord of Fit está sendo muito bem. Tipo assim, ela foi bem pensada faz tempo, né? E tá sendo desenvolvido agora. Cara, isso é muito legal, na moral, velho. O cara, eu tipo assim... Isso é muito foda demais, velho, na moral. O que vocês acham, gente? Que Tem teorias? Manda galera aí no chat. Falar. É sobre os tiquetes no final do ARG. Pode ser que seja revelado hoje. Sim, a gente tava teorizando isso. Talvez a, a finalidade dos 10 primeiras pessoas que conseguiram os tickets do... Do... Do Enigma? Do ARG? Talvez seja revelado hoje o que acontece com eles, não sei. Oi, alguém pode me explicar o que Buenos tal anúncio dias. é esse? Então, ontem o que tava em cal lá no Twitter, o Space, que é a cal do Twitter lá, né? E ele avisou pra galera que hoje eles vão fazer um anúncio bem, bem legal. Ele falou um anúncio muito legal. Pelo que a galera tava falando, é mais de um anúncio, não sei o que pode ser. Talvez sejam players novos, não sei. Mas é basicamente isso. O Quack falou que hoje ia ter alguma coisa. Então, provavelmente lá pelas 5 horas ele deve abrir live é, lá na, no, na, no canal dele em inglês. Falando que hoje é ter anúncio, sim, galera. O ele falou ontem no espaço que ele criou ontem no Twitter. para quem não sabe, espaço é uma cal que ele cria lá, que a galera entra e fica escutando ele falar. É como se fosse um palco, né? A galera, o que tá lá no palco falando e todo mundo tá na, no auditório escutando. Tipo isso. É igual ao do Discord. No, no Discord a gente chama de auditório. Uh, sejam todos muito bem-vindos, galera. Quem tá aí chegando na live agora, sejam todos muito bem-vindos. A gente tá conversando e teorizando sobre o S&P Uh, if there's anyone there that doesn't speak Portuguese, be welcome to the stream. We're doing bilingual stream, so if you want I can translate for you what we were talking about. Finalmente o Nether vem, então, pode ser, pode ser nether, pode ser os ovos chocar, chocando, pode ser literalmente qualquer coisa. Players novos, sinceramente não tem ideia. Gente, eu vou ter que passar o AD agora, porque eu tenho que passar o AD na Twitch de meia-meia hora e já deu uma hora de live, mano. Ele já tá em uma hora em live, isso é muito, muito bom. Uh, vou passar o AD, vou aproveitar aí no banheiro. Aproveitem para ir no banheiro também, beber uma água, pegar alguma coisa para comer se quiserem, e a gente vai continuar teorizando sobre as coisas. Se quiserem recomendem alguma coisa para eu teorizar, alguma coisa que aconteceu na semana, porque eu tava viajando, então eu acabei perdendo umas coisinhas, então se quiserem teorizar sobre alguma coisa que aconteceu, manda sugestão aí quando o AD acabar. Eu vou passar o AD agora, vou no banheiro, beber uma água. Aproveitem aí e já já voltamos. E let's go. Alguém sabe que hora vai fazer anúncios? Provavelmente vai ser às 5 horas. Geralmente, anúncios, dele, ele, a galera lá, o Quackery, sempre fez anúncios às 5 horas da tarde. Pode ser que bude então não é confirmado. Geralmente é às 5 horas da tarde, galera. Uh, vou passar o AD e. Já voltamos. Vou deixar a música tocando aí para quem não tancou tá o AD. E é isso. Já voltamos. Fiquem aí, já volto. Anúncio brutal, aí é foda, mano. Eu amo essa música, velho. É muito, muito boa, velho. Anúncio de Avatar. Lá do Disney Plus, né? Meu Deus, tá agora a live com uma D, como assim? Galera, todos voltaram? Todos voltaram da propaganda? Vocês estão aí de volta? falei no chat, vocês estão de volta? Acabou? Vambora, vambora então. Tua live tá com uma D, tenta dar F5. Ou oh, fechar e abrir a live, se tiver bugada. Ahn. <coughs> uh... Se alguma... vocês têm sugestões do que a gente pode teorizar sobre o que tá acontecendo com o SMP? A gente já falou sobre o Fit, como vocês já viram. Cara, eu tô muito animado, velho. A lore do Fit tá muito, muito massa. Até tirou o para pra Tancadeia. Valeu, mano, de verdade. Eu sempre dou essas pausas para vocês não perderem nada quando passa propaganda. Então, tipo assim. É. Eu tenho que passar o obrigatório da Twitch. Se eu não passo, a Twitch passa por ela mesma, então é melhor eu definir o horário que eu passo para poder meio que, tipo assim, evitar vocês perderem conteúdo, então. Quando eu for passar a D, vocês não perdem, não perdem nada, galera. A gente dá uma pausinha, bebe uma água e tudo mais. Teve o pesadelo do Quackery. Ele desenhou uma sombra com olhos verdes e chifres. Eu achei que fosse uma onda de escuridão. Eita, eu não vi isso aí não, Scott. Você tem, tem clipe? Manda pra mim no Twitter, se tiver. Ou quem que tiver aí no chat. Lembrem-se que, tipo assim, qualquer coisa que vocês quiserem me mandar pra eu ver, DM do Twitter é o melhor lugar, galera. Teve o pesadelo do Quackery. Ele desenhou uma sombra. Não, peraí, já li isso aí? Uh, Ninja será um grande anúncio. <laughs> Ninja será um grande anúncio. Possa, possa, possa ter ver com o que ele falou no Flush aquele dia. Uh, ah, tipo, de não ter mais vidas e tudo mais? Pode ser, mas eu acho que não. Não sei. Talvez tenha sido só meme. Mas vamos ver, vamos ver. Talvez, talvez. Tipo assim, eles, eles têm que matar os personagens, mas não de uma forma assim, ah, ele morreu por um Creeper. Ele não vai mais poder voltar a streamar o QSMP, tá banido. Não, não Acho que não vai acontecer isso. Vai ter alguma mecânica para eles não terem problemas a streamar e criar conteúdo. Onde eles falaram que vai ter anúncio hoje? Galera, foi na cal que o Quacker fez ontem no Twitter. Lá no Twitter Space, que são os espaços do Twitter, ele falou que hoje vai ter um grande anúncio. Não sei se ele vai adiar, mas tá previsto para hoje. Ele falou também há uns dias atrás que dia 11 de junho ia ser uma nova era o início de uma nova era no QSMP. Então, velho, hoje tem coisa, hein? Que horas é o anúncio de hoje? Provavelmente às 5 horas da tarde, galera. Mas não tem horário definido, porque ele só falou que hoje é seu anúncio e pode ser que ele falar, ah, galera. o Anúncio vai ser adiado para amanhã. Vocês têm que ficar atento lá no Twitter dele. Do you think some streamer will come from the from the, the nether? Hmm. Oh, that would be interesting. That would be a good idea. Like, uh, I don't know. Maybe, maybe. Viu o é meio que disse que o Dante estava morto? Eu vi, mas eu, eu conversei lá com a galera no Twitter, eu postei a opinião com a galera parece muito é, só uma, só uma, um jeito de justificar rápido, assim. Não parece alguma coisa muito que eles vão se aprofundar nessa lore? Ele, ele disse que em agosto vai ser fogo para lore? Isso aí vai ser massa. E, e, pelo que eu sabia, junho já tava movimentado, então, mano. Se ele falou isso de agosto, velho. Caralho, mano, vai ter muita coisa, velho. Vocês não acham que adicionando o japonês no QSB seria ruim para o horário dos eventos? Lembrando que 12. É. Sim, seria. Mas, tipo assim, não tem muito o que fazer, velho. Já, a ideia de ser um servidor mundial meio que já. Já faz isso. Isso meio que acabar Tipo assim, a, a galera vai, a galera lá no Japão Vai ter que acordar 5 horas da manhã para jogar Ou Ou a gente vai ter que acordar 5 horas da manhã Mas provavelmente vai ser a galera de lá Porque eles não, acho que eles não vão mudar o horário Pra 5 horas da manhã, os eventos <laughs> Chegando às férias de 3 meses dos Zeus, Dos Estados Unidos Eu não sabia, que legal Isso é bom Eu moro no Japão e é foda acompanhar, sério? Que legal, velho eu quero muito viajar pro Japão, mano. Pra conhecer lá. Não para morar, mas tipo, pra conhecer. Viajar e tudo mais. Eu gosto muito da cultura. É demais, demais, demais. Eu tô querendo ver de aprender japonês antes de ir pra lá. Eu quero ter a experiência completa. Ó, aqui, o... O, o não. O Scott mandou pra mim aqui no Twitter, galera. Uh, não. Ó, pesadelo do Quackery, amigo imaginário do Léo. E o autorretrato do Richas. Será que tem alguma ligação? Pesadelo do Quackery... Amigo imaginário do Léo. Da Léo, né? E o, o autorretrato do Richards. Mano, isso, tá muito, tipo assim, na mesma vibe assim de sinistro, sabe? Cara, na moral. Hoje rola um Fortnitezinho no final da live. Não sei, vocês, tô, vocês gostariam de me ver jogando Fortnite de novo? Apostando pra ver se vou morrer ou não? Daria para fazer. Eu tava prevendo jogar um pouquinho de, de, de é, hardcore. Mas acaba que eu nem tô. Eu não farmei XP, então eu tô, tô na mesma do que ontem. Vocês curtiriam? É muito parecido. Então, é na mesma Oi, vibe, Deus. velho, esses quadros aí. Bem sinistros, bem sinistros. Selbst faz live de madrugada, a baguera vai até quase de manhã. Da, quase. de manhã. Quem, quem quer participar dá um jeito, exatamente. Não vai ser um problema para os streamers, vai ser mais pro público mesmo. E também não vai ser muito pro público, porque a galera vai nos os vods e tudo mais, então. Se vocês perderam alguma coisa, é porque... mano, vai ser impossível acompanhar quando tiver todos os fusos horários adicionados no server, gente. Tipo assim, a galera streamando a todo momento, vai ser muito difícil. Eu já não tô acompanhando a galera do inglês, mano. O jeito é assistir VODs, exatamente. Ou resumo, mano. Twitter a galera sempre tá resumindo e tudo mais, essas partes mais importantes. Então, se vocês acompanharem o Twitter, vocês não vão perder nada. Amigo imaginário de novo não? Como assim? De novo não? <laughs> Adoro essas partes do Twitter. Uh, nunca duvido do, oh, é, é, deixa eu falar aqui. Deixa eu falar, é... cadê? Eu não lembro onde tá. É, fizeram uma thread lá, é, resumindo tudo que o Caque falou nesse, no Space do de ontem lá, do do Twitter Space. Deixa eu ver aqui. Acho que eu tenho que baixar aqui a música. Ó, basicamente, ontem o Quaker ele fez no um Space, que é uma call, né? E ele fez... É, tem essa thread aqui, se vocês quiserem ver, o link tá aí no chat. Eu vou dar RT depois. Não, eu vou dar, eu vou dar RT agora. Tá lá no meu perfil também, se quiserem ver. É, basicamente, ele, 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 ele... Todas as perguntas e coisas que ele falou ontem na call de, de ontem, né? E basicamente, ele fala aqui, ó... É... Amanhã vou fazer um anúncio muito legal. irei fazer live no meu canal principal e logo depois vou no meu canal secundário. Geralmente ele faz isso quando é anúncio de jogador novo, quando é anúncio de país novo. Ele faz um anúncio rapidão no canal inglês e raio do canal, canal espanhol dele. Pode ser isso. Eu acho muito difícil ser isso, porque. Sei lá, na verdade eu acho que é a grande chance de ser isso, na verdade. Esse emoji aí é muito bom, velho. Pô, a velor vai pro Roblox, como assim? Acho que a lore do Richards é, é importante sim. Ele não faria isso por nada e por referência só. Principalmente sabendo que o RPG do Cellbit tem nada a ver com o QSOP, Tem alguma razão maior. Mano, eu tô muito animado de gritar isso, velho. Cara, o Richards é, é nerdaço, mano, pra, uh, pra fazer essas referências. Eu achei muito incrível. Então, eu tô bem animado. Se explicar do Amigo Imaginário acaba spoilando do RPG. Ah, então não fala não. Então não fala não, galera. Eu quero, eu quero assistir o Osni, então... Ah, uh, tô bem animado. <laughs> Ele tem dois canais no Twitch, verificado com tipo 5 milhões cada. cada. cada, mano, muito grande. Sim, o qual é gigantesco, gente, na, na gringa lá. Ele já gravou com, presencialmente com o MrBeast, gente. O Querker é foda, mano. Eu, eu quero fazer essa, essa, essa dinâmica que ele faz do, dos dois canais. Eu quero criar um canal em inglês e um canal, espanhol, é, um canal português. Então, tipo assim, no futuro, vocês podem esperar eu fazendo mais ou menos essa mesma ideia. Tipo assim, algumas lives em português, algumas lives em inglês, sabe? Eu quero, quero representar o Brasil lá fora e mostrar a nossa cultura da melhor forma possível. Com música de The Boys? É do Imagine Dragons, eu não lembro se. É, é, eu acho que era, do The Boys. Essa música é muito boa, velho. Eu tenho um HQ da primeira temporada do Celde, se quiser, eu empresto eu aviso. Tranquilo, relaxa. Ô, vou... oh, da hora, interessante. Ele lançou recentemente, né, HQ, né? Bate o sino pequenino no sino de Belange. Eu tô ligado que tem a ver com o sino, o Bosni. O, o eu vi umas cenas soltas, assim mais ou menos um pouco do contexto, mas não. não eu vou assistir, gente. Só preciso de tempo. O Wilbur deve voltar a semana? Então, parece que sim. Parece que ele já acabou as turnês, então ele deve voltar para o servidor em breve, galera. Vocês estão animados pro Wilbur? Vocês estão ligados que ele tem uma banda, né, gente, o, o, o Wilbur Sultz. Eu não sabia até o QSMP. Eu conheci o Love, a banda Lovejoy é, depois do que QSMP. Achei muito, muito foda, mano. Adoro Lovejoy, mano. Eu comecei a acompanhar recentemente, velho. É muito, muito bom, velho. Sinceramente, era para todos usarem ma é, mapa localizador? Como assim? Assim seria muito bom, como assim? Pelo que vi, o Wilbur vai voltar dia 14. Eita, logo, logo então, mano. Hype, hype, mano. Ninja de, ninja de mês em mês, devendo. Devemos nos lembrar daquela frase do Quackery. Ainda bem que podemos rever. No futuro não poderemos fazer isso. Pois é. Cara, eu não, não lembro se quando quem me mandou, eu queria poder ver aqui, deixa eu ver aqui É... Bullish. Vou pegar aqui o clipe pra vocês E vou mostrar pra vocês isso aqui, velho Crackety. Crackety. Aqui, achei Tava no histórico aqui Ó, basicamente do, pra quem tá boiando aí do que aconteceu Basicamente, no início do QSMP, antes dos brasileiros chegarem, bem antes, o Quackery falou isso aqui pro Foolish. Cara, isso aqui é muito foda, isso aqui é muito foda, na moral. Basicamente, eles estavam investigando uma dungeon, tipo, luteando dungeon e tudo mais. Qual o nome dessa música? É Dance do non lead Já já aparece aqui em cima quando eu voltar a tocar a música. Eu tô, só vou mostrar o vídeo aqui, gente. Olha olha o que acontece nesse, nesse clipe, galera. Sério, na moral, parece atenção nisso aqui. É muito, muito foda. Tipo assim, pode ser algo meme, pode ser algo um meme do. do, do... Do Quackery, mas dificilmente é um meme. Provavelmente é uma lore que ele deu um spoilerzinho. E, cara, essa lore ainda não aconteceu, então ele deu um puta spoiler, velho. Se liga. Opa. Opa, beleza. Ó. Você tá bem? Você tá bem? O Quackery fala. Yeah. Bora, bora, bora setar o spawn aqui. Bora meio que setar o spawn na cama, né? Pra quem. Meio que marcar o spawn né? na cama. Em, em caso a gente morra. O que ele fala. Daí ele fala assim: Que bom que a gente pode respawnar. Porque isso vai ser alguma coisa que não vai ser possível no futuro. Daí ele evita a pergunta ao máximo. Cara, não pareceu meme, então. Pois é, não pareceu meme. Uh... Mas pode ser, velho. Sei lá, não sei, não sei o que esperar. O que vocês acharam? Tipo assim, ele fala assim: ah, é que bom que a gente pode respawnar, né? Porque isso não vai ser alguma coisa possível no futuro. Cara! Então, eu não sei se seria realmente um negócio tipo, não morrer e não respawnar mais, galera. Porque, por exemplo, imagina se lá um cara tá spawn... é, acabou de entrar no servidor, é, no QSMP, foi convidado para participar do QSMP, ele morre e não pode mais respawnar. Daí ele. Ah, galera, meu QSMP acabou. Sabe? Ele morreu pra um creeper. Não, não, acho que não vai ser esse sistema. Provavelmente vai ser alguma morte, por exemplo. Ah, eles vão morrer. Daí eles vão ser levado pra um. Tipo, pra um purgatório. Não sei, alguma coisa assim. Algo vai levado pra uma dimensão. Daí parece que eles saírem de lá. Eles têm que fazer tal coisa. Sabe? Eles vão voltar. Mas. Como? A pergunta é como? É tipo como se fosse um gulag. Não, mas não exatamente. Tu então pode ser para eventos. Então. Mas também pode ser, sabe com o que, galera? Eu tava pensando. Pode ser muito. Assim, a gente tá teorizando há muito, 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 mas na verdade acho que pode ser sua morte canônica. Por exemplo, ah, o Luso, ele virou uma IA, vocês sabem, né? Por que que o Luso não tá mais jogando no servidor? Porque ele tá ocupado com a vida dele e tudo mais, ele não tem tempo mais para participar do que o SMP Daí envolveram essa lore em volta dele. Tipo o tipo Phelps, quando ele foi viajar pro Japão. Ele foi congelado lá no gelo e inventaram aquela lore pra ele poder viajar de boas. Então, é. Ô, oh, louco 23 meses Valeu, João 23 meses Vambora, vem, Dan, João Ah, daí eu tava falando Que, tipo, Dan É, tipo, a galera que tá sumida Seria as mortes canônicas, talvez seja isso por exemplo, um dia o, o Celbit talvez ele não queira mais participar do o QSP, ou ele esteja, tipo, um dia chegue no final da lore dele e ele morra. Porque personagens no RPG morrem, galera. Vocês que acompanham o, o RPG do Celti, vocês sabem do quanto acontece isso. Personagens são mortos pros outros e tudo mais. Então, uma hora algum personagem vai morrer, a gente vai chorar pra caralho. Por exemplo, quando um ovo morre, a gente já tá tendo esse gostinho da tristeza. E uma hora isso vai acontecer com o um streamer. Ele vai ser eliminado da história. Talvez ele volte com alguma coisa. Não sei. A gente tem que esperar. Pode acontecer qualquer coisa. É triste, eu odeio isso, mano. É foda. Mas faz parte, velho. Mentira que tem esse emoji? Do, do emoji do Selbit? Tem emoji quando a galera fala Selbit. Daí aparece o rosto do Selbit. Tem emoji do triste quando alguém fala que é triste. Tem vários emotes. que se vocês quiserem é, usar esses emotes, tem que usar o 7TV ou o Dank Chat no celular. Opa, peraí. É 7TV. Tá, tá aí no chat o, o link. Os caras vão deixar de ganhar grana é, com conteúdo para morrer no RPG. Pois é. é provavelmente se, se for acontecer alguma coisa assim do, do, de um streamer ter que sair, ou vai ser porque o streamer teve que sair, ou porque é, já tava no final mesmo, e, e tudo mais. E, tipo, seria o final mais fodão, sabe? Vai ser bem feito, não vai se morrer assim do nada, gente. É, o Que ele não quer perder dinheiro. Até hoje não entendi o que aconteceu com o Luz direito. Pelo que me falaram nas, nas lives anteriores, ele ele tem um filho. Ele tá se mudando de país. Ele tá se preparando para um evento de luta, pelo que eu sei. Então, tipo assim, tá uma vida... A vida dele tá muito corrida. E ele teve que sair, né? Tipo, e ele também acho que não tava tão hypado pra ele sair, tipo assim, permanentemente. Talvez ele volte, não sei. Mas... É. Ele não... Ele, a gente não sabe muito porque a lore dele não avançou muito ainda. Mas eu acho que eles não vão deixar a ponta solta no, no QSMP. Espero que não, né? O que, que vocês acham? Ou oh, mudando de assunto, eu acho meio memes. O Phelps tá meio... Caguei pra isso aí. Eu acho que é mais o estilo da live dele. Ele, ele é assim. Se ele mudasse muito, ele virasse do nada um Celp, de começar a se investigar tudo. A galera que acompanha ele falaria assim: Isso que não é o, é o, o, o Felps, sabe? É o estilo da live dele, gente. Ele é assim. É, ele, ele tá se envolvendo sem assim color, mas do jeito dele. Então. É bom não ser todo mundo igual, sabe? Porque senão ficaria muito saco, velho. Todo mundo ser investigativo igual o celte, todo mundo investigativo igual o, o Forever, o zoeiro igual o Forever, sabe? Ia ser muito. Igualzinho É legal ter umas variantes assim Todo mundo tem a personalidade de cada um O Cellbit é bem provável que De uma morte cano canon ele não, ele não costuma ficar tão tempo em um único jogo Exato, quando ele começar a A pensar, ah, eu tem que fazer meus projetos Tem que fazer meu RPG e tudo mais Eu acho que ele vai, ele vai dar algum jeito de finalizar Mas vai demorar, gente, relaxem Ele tá bem animado, pelo que a gente sabe Tá bem hypado E tá dando muito bom, assim, na né? questão de visualizações E de, de números, né Cameto já virou Lendo burn que nem o Wilbur. É, então, Cameto quitou, né? Pelo que a gente sabe. Tipo, ele não tá mais entrando e tudo mais. Não sei se ele vai. Ele desanimou ou se ele tá ocupado. Não sei o que aconteceu com ele, porque eu não entendo o, o francês, gente. Eu assisto pelo Phelps. Ah, nice, nice, nice. Sim, tem. Tem quem julgue o Tazercraft. Mas eu acho muito foda. Esses dois cientistas malucos que ficam no canto deles, quando precisam deles, ele, eles vêm com a Carla para arrombar o muro e salvar o Self, o Celti. É, mano. Cara, eles, eles são muito fodas, velho. O Forever não vai sair nem fudendo, porque o cara tinha antes 10k de views e agora tá com 40k. Sim, olhando em números sim. Ele não vai sair porque tá desanimado tudo mais. Ele deve estar tá muito feliz aí é, com o SMP. Ele postou lá no Twitter que que o SMP tá sendo a melhor coisa de 2023, mano. Isso é muito legal, velho. O, o, o mano, o, o João, eu fico imaginando como que deve tá o Forever interior, sabe? O, a pessoa Forever, o Miguel, encontrando o Selvitch na casa dele, velho. Tipo assim, ele deve estar tá surtando, mano, de felicidade assim. Então, mano, mano, muito louco, velho. TazerCraft, o Aliv alívio cômico oficial dos brasileiros. Pois é, mano. Gente, passando aqui só para avisar rapidão. Se você tá curtindo a live, se você quer acompanhar as próximas streams, você provavelmente já me conhece lá do Twitter. Mas se você quiser realmente ter certeza que você não vai perder nenhuma próxima live, que você vai estar tá aqui assistindo todas as teorias, conversando, vendo jogar Minecraft, porque a gente joga hardcore aqui na live, principalmente hardcore Minecraft, né? É, entra no grupo do Discord. Lá no grupo do Discord a gente avisa sempre quando a live vai abrir. E quando eu não consigo fazer live, eu aviso também o motivo. E eu converso com vocês. Tem lá o chat geral, que eu sempre tô conversando com vocês fora da live. Então entra lá no grupo do Discord. E se você quiser ter um contato mais direto comigo, o link tá aí no chat, tá bom? É isso. Se tiver qualquer dúvida sobre o Discord, manda aí no chat da live também, tá bom? É isso. Discord é muito legal, gente. Eu, eu tento deixar ele o máximo, o máximo configurado para é o melhor possível para vocês e o RR na Prive do Quaker? então pode ser Romero Richards ou Richardson Ramon. A gente não sabe ainda, não sei se o Richardson morrer. Eu tenho certeza que o Forever não entra mais, eu acho que não. Gente, ele sabe que é um RPG, ele, ele acompanha o um RPG do Celbat. Ele não quitaria assim, por exemplo, do nada um personagem que ele gosta muito do RPG do Celt morre. Se ele estivesse no RPG, ele não quitaria assim, sabe? Ele manja das coisas. Eu duvido que o Forever saia, talvez só se ele quiser focar em série do YouTube. Então, série do YouTube eu acho que ele não vai focar, não, gente. Ele anda falando que, tipo assim. Ele tá se identificando muito mais com live e tudo mais, então. Acho que o YouTube é muito difícil dele focar. Não, desanimaria, desanimaria, mas ele entende que é parte do, do RP, sabe? Ninja, esses caras foram de Americanos, o Cameto, Luz, o Luso, o Missa e Vegeta. O Verreta ele joga de vez em quando, ele não tem muito tempo, pelo que a gente sabe. O Missa, não sei o que aconteceu, mas ele não morreu canonicamente, ele tá vivo. O Luso virou uma Yaa, ele eu acho que ele não volta mais. E o Cameto só não joga mais. Muita gente não tem explicação por eles ter parado de jogar. Tipo, o Dante DM é um youtuber gigantesco lá fora, é como se fosse o, um, o, o nosso Authentic Games, tipo, ele, ele é muito grande lá fora. E ele tá criando lá os vídeos dele no YouTube, mas ele não tem mais... não tem muita vontade de voltar, pelo que parece, né? Talvez vire até motivação para ele atrás da federação com sangue nos olhos. É verdade. É, seria muito mais legal ele usar essa tristeza como um combustível. Seria, cara, seria muito foda. E aí, Batatinha, bem-vinda à live. Bem-vinda, bem-vinda. Trazei me cheguei. Relaxa, relaxa. O Verreta tem outra série de Mine. Entendi. Eu não sabia, não conheço muita galera, gente. Pelo que vi, o Mista tá viajando. Uh, e não anda fazendo live, entendi. Arco-vilão dos brasileiros? Acho que não. Eu espero que não, gente. Eu não gostei muito da época. Eu, tipo assim, fiquei bem agoniado quando o Selbit vira o vilão. Por um tempo. Espero que ele não volte, não. Ah, velho, eu gosto muito da, da, da vibezinha tranquila e tudo mais. Miss tá sem fazer live também, entendi. Spring disse que queria voltar e interagir com os brasileiros. Vai ser é muito massa, velho. Eu só fico com medo, velho, porque tem muita xenofobia, mano. A galera. Tem muita rixa entre o Brasil e a Argentina por causa do futebol. Eu acho isso muito zoado, velho. Tipo assim, velho. É muito zoado você julgar uma, uma pessoa por causa do país de origem, sabe? Cara. Sei lá, é muito triste. Uau. Será que o Rubus volta um dia? Então, pelo que a galera tá falando nas últimas lives, não tenho confirmado isso. Ele tava querendo voltar, mas estava esperando a Laura avançar mais um pouco. Não sei. O, pra quem não sabe, o Rubius, gente, ele não é um player, não é um streamer assim que faz. que participa lá jogando. Ele é, ele é um NPC. Ele é aquele anjo demônio que entregava os itens do criativo pra galera. Ele tá ali só pra criar o conteúdo, né? Isso é muito legal. Ninja, qual foi o Romero Riches, o seu Romero Riches favorito? Não sei. Eu tô curtindo bastante da parte que a gente não tá entendendo até agora. Eu tava, eu tava falando com o meu eu interior, vogo esquizo. É, eu sei, eu sei que seria legal se o evento de hoje fosse o bagulho do submarino que a Sofia falou. E como assim, submarino? Tem um submarino vindo? Introduzisse os youtubers antigos e novos ao mesmo tempo, seria muito foda. Como assim, gente, submarino? Você acha que hoje vem os ademães? Vida ilimitada os players? Novo arco ou chegada dos alemães? Acho que vida ilimitada os players não tem. Eu acho que não, não vai ter isso. Novo arco ou a chegada novamente de Wilbur? Eu acho que talvez o Wilbur. Mas acho que não seria exatamente isso o anúncio. Não faz sentido eles fazerem um o anúncio para volta de um player. Eu acho que, talvez players novos da Alemanha ou do Japão. E talvez uma lore. Tipo assim, avance a lore do Romero Riches. Eu acho que seja isso. A Sofia detectou um sinal vindo do mar. Caralho, eu não sabia disso. Isso é muito foda, velho. Isso é muito, muito foda. Porque, assim, cara, o quanto que isso aí vai abrir na teoria? Eu não sabia disso, velho. Que dia vai ser a nova era? Era dia 11, era ontem, só que não aconteceu nada. Então provavelmente vai ser hoje. E o que avisou que hoje vai ter anúncio, então. Uh, provavelmente vai ser o anúncio que vai mudar a era do que o Não sei. P -p -p Pode ser o Nether também, galera. Pode ser que eles vão liberar a Netherita. O primeiro alemão que falar se chama é, mano. Ah, velho, não sei, velho. Tomara que não, não fique um ambiente tóxico, mano. Porque. Xenofobia é foda, velho. Eu também não quero ver, tipo, os brasileiros zoando a galera da Argentina ou a galera da Alemanha, velho. Nossa, na moral. Eu vou saindo dando bloco em todo mundo que eu ver no Twitter, velho. Ou na live aqui, dando ban. Acho que os próximos players são os coreanos. É, pera aí. Aí... Aí eu, eu vou ser obrigado a dar ban, mano. aí Tá, beleza. Voltando. Uh, esse papo de nova era era muito cara do Nether. Porque realmente vai mudar a dinâmica da vida na ilha. Pois é. Muitos blocos novos. Cara, muito muito massa. Tô bem animado. Os próximos são os da ilha... Da ilha Maurício? que quê? Ah, daquele... Nossa, o vídeo do Drum Mask, né? Do, dos patinhos lá dos dos, dos dos Tomara que se vier os japoneses possam ser VTubers. Velho, eu tô torcendo pra. Pelo menos alguém dentro dos, dos criadores japoneses ser alguma VTuber, velho. Ou Vtuber. <coughs> tô, tô bem. Tô bem animado, mano. Alguém já encontrou o tempo do oceano no o P? Já. Tem vários, tem vários. O Forever já tomou. Não, o Celbit tomou o jumpscare. Desse bagulho. Porque ele não sabia o que era. Ele não manja de Minecraft. A Jaden já é Vtuber, sim, a Jaden é uma Vtuber. Será que. É porque, tipo assim, a Jaden eu já conhecia. Eu quero. Eu, eu não conheço ninguém de lá que queria conteúdo de Minecraft. Então, conhecer a galera de lá, do Japão, ou da Alemanha, vai ser muito legal, velho. Hey, can you react uh, to this video? I think on the stream right now, I cannot, but if you want to, you can send the video on my DM of the Twitter. And then I can see off stream, and then I can show for the, for the people on the stream in the next stream, ok? send to me on the DM of the Twitter on my direct message from Twitter é óbvio que o anúncio novo do quacker vai ser ele finalmente pagando o servidor caraca vai ser legal mano é uh, vai ser bom vai ser bom apesar de ter pessoas chatas no Twitter é muito bom ver todas as nacionalidades e criando laços sim o Twitter sim ele é me... o ambiente do Twitter ele é meio caótico e meio tóxico mas se usar da forma correta e tipo assim, saber filtrar e tudo mais, é bom demais. É. Você já jogou Skyblock no Hypixel? Não, não, não. Eu jogo raramente minigame, gente. Bem raramente. A tradução, o que aconteceu na tradução, velho? Se for submarino, não vai ter Alemanha. Uh, eu não sei, gente. Não sei como que vai ser. O Fulish foi o único player do que a ia ir pro Nether? Eu acho que foi, mas foi teleportado pelo Anjo Demônio, né? Pelo Rubius. Então. Uh, não sei. Ele só foi teleportado e, não, e perdeu os itens lá, né? Não sei se ele perdeu. Não sei o que aconteceu. O Roy disse que ia chamar todos os amigos dele pro casamento do dia 16. Mariana, Spring e tal. Então provavelmente vamos ver eles dia 16. Isso é legal. Não é tão correto? Seria como, então, gente? Today has a big announcement. Eu acho que... Eu, eu, eu joguei no, no GPT mano, eu traduzi rapidão lá no GPT Geralmente as coisas tipo assim, quando eu, eu boto o anúncio lá do Twitter Eu pego o, o anúncio que usa de título Jogo no GPT para ganhar tempo E faço rapidão lá Não percebi se tem algum erro É... Não sei o Romero Richards foi o único ovo que de deu no chat sussurro? Acho que sim eu acho que ele foi o único. Vocês lembram de algum que usou o chat? There is a big announcement today. Oh, verdade, isso ficaria melhor. Valeu, gente. Eu, foi mal aí. Foi mal pelo erro. Nossa, real, velho. Foi mal, foi mal, gente. Perdão, perdão. Vou arrumar aqui vou arrumar aqui. Vambora, vambora. vambora vamos evoluindo, vamos evoluindo. É isso aí, gente. É, é essa a comunidade que eu quero criar. Tipo assim, é aprendendo junto. Se eu errar alguma coisa na live, tipo, falando inglês com alguém, me corrijam de forma educada, certinho, tranquilo. Que daí eu vou melhorando também. E se quiserem que eu corrija vocês, falem aí, mas geralmente eu não corrijo porque eu não sei. Não consigo lembrar sobre todo mundo. é muita gente no chat. Minha não teoria sei, seria, Talvez. Tipo... Sim, talvez. Uh, minha meteria seria tipo, já que rolou esse rolê do submarino, tinha que ser sei lá, o Danta DM, Miss Spring, max E YouTubers que não puderam entrar por diversos motivos sendo achados, naufragados pela galera do submarino e todos vindo para ilha. E caso role um ovo para essa rapaziada nova, os players novos, o ovo seja uma parada robótica ou algo tipo, sei lá. Seja nesse Nipe, já que os ovos não são 100% orgânicos, segundo alguém falou da Jaden e rolava lore. Interessante, é uma teoria muito doida. Mas que eu acho que esse, talvez seria possível, não sei. O Richard fazendo a própria lore, tá sendo muito foda. Eu tô gostando bastante. Acho que. A, acho que por causa dele. Dele, o evento dos ovos deve durar muito mais. Sim! Cara, os ovos estão rendendo muita coisa pro QSMP. Tipo assim, tá sendo muito positivo pro, pra, pros números viu do XP. Já as quatro faces do Quack -te Pague o Server? Quatro faces do Quack Te Pague o Server? Não sei. Manda pra mim no Twitter, no DM. Os, é, eu sei que o mista dançou, o Celti, o Forever, mas não vi quem foi o quarto, não. Mas é, tipo assim, gente, eu acho que os ovos. Os, o RP dos ovos, inicialmente, eles eram, era pra ser um RP curto. Só que eles acabaram prolongando, porque, pô, velho, os ovos ficaram a marca do que SMP Cara, todo mundo ama o SMP por causa dos ovinhos. É, todo mundo criou uma conexão muito forte. O Royer, entendi. Que legal, velho. Não tinha visto, não. Sobre os 100% orgânicos, a baguera deu uma amostra da dar para Sofia e ela descobriu que os ovos não são 100% orgânicos. Entendi. Caraca. A ah, placenta, né? O ele queria colocar mais criadores de conteúdo de nacionalidades que já estão no QSMP. Quem mais do Brasil que tu acha que entra? Então, eu não sei se era da mesma nacionalidade, gente. Alguém consegue me confirmar isso? Porque pelo que eu sei, era criadores que falam a mesma língua. Por exemplo, Portugal e Brasil. E talvez Angola? Não sei. Uh, não sei tem muita gente no Brasil gente que poderia entrar velho muita muita gente cobalto urânio urânio radioativo caraca velho. Guaxinin, Mount Cherry Just Ghost mano tem muita gente feromonas velho ser feromonas no que isso é muito legal gente eu vou ter que passar o AD agora daí eu vou aproveitar no banheiro de novo que eu tô bebendo bastante água por causa da alergia vou até que ter encher a água de novo e daí, durante o AD, aproveitem e bebam água, vão no banheiro, e vou deixar a música tocando aqui pra vocês, e depois do AD, a gente volta e conversa mais, pode ser? I don't know Portuguese, but I see you on Twitter a lot. You are a very helpful user within the community, and I'm glad to run into our stream today. Thank you so much, Celestia! Thank you so much. Uh, I, I'm trying to make my content I'm trying to migrate my content uh, to English, so very, very soon you'll see me talking here. in english i don't know if you speak spanish or english or french uh, but i'm learning spanish and very very soon i want to make my english my, my content entire in english but with interactions with the portuguese and spanish uh, I, I have to learn first the spanish but yeah be welcome to the stream i hope you enjoy uh, and if you have some, any question you can ask me on the chat or if i lose your comments in the chat uh, you can send me on the twitter on the direct message, I answer everyone there. I try to answer. It leaves a time, but it leads a time. But yeah. So be welcome. I hope you enjoy. I speak Spanish and English. I will learn Portuguese for you as well. Thanks so much. But no problem. Uh, Portuguese is a very difficult language. Uh, but I think for you that know Spanish, it's a little bit easier. Uh, for me, uh, learning Spanish, is a, it's been easier uh, too. And it's a beautiful language. I'm, I'm liking. Uh, o ad ainda não passou. Relaxa, galera. The advertising is not running yet. Just a few minutes, guys. I wrote the I uh, guys, I wrote the ads and then I go to the bathroom, the ads are roll. and then after the ads I come back and continue talking, you while well. Gente, eu vou passar o ad agora, vou passar a propaganda, vou lá no banheiro, como eu já falei. Aproveitem para beber uma água e tudo mais. A gente volta e continua conversando e teorizando sobre o que vai acontecer hoje no QSMP. Pode ser? Será que o GF, J, é, JVNK e a Monkey's mano seria muito legal, velho? Seria muito massa. Bom, já volto, guys, be right back. Uh, já volto, já volto. Bem, voltei, gente. Queremos que Quackery pague é o servidor. Quackery paga é o servidor. Eu, necesito necessito as uh, assistir directos from the Kill SMP. QSMP. QSMP. Uh, I think is that's the right way to say in Spanish. I think he, si, it's Q. I don't know. Let me see, let me see. QSMP. Essa música é muito boa, velho. Eu gosto muito. o Royer falando que o Craig paga o servidor no Sound Effect. Te imploro. Se uh, vocês conseguirem mandar o clipe pra mim, ou um vídeo, qualquer coisa assim, uma mídia, né? Que tem ele falando isso, eu consigo pôr. Mas eu não sei. Se seria bom, porque já tá bastante barulhento a live? É... Cara, você colocou se fosse a gente você estaria pulando música? Ah, ah, mas é porque, velho, eu, eu gosto, eu quero... Algumas lives eu não vou pôr o Song of Crash, galera. Eu quero botar as minhas musiquinhas e tudo mais. Eu tô alérgico, eu tô com vontade de espirrar. Classified. Ai. Classified. Tô com vontade de espirrar. Com ação. Com ação. Bom, saúde antecipada? não, acho que eu não vou espirrar não. <laughs> Vocês têm alguma pergunta, galera? Vocês querem tirar alguma dúvida? Querem interiorizar sobre alguma coisa em específico? Tem alguma coisa que vocês querem falar? Cara, na moral, manda o link do vídeo aqui, manda no meu Twitter, na né? minha DM do Twitter, que é mais organizadinho lá, que eu consigo ver certinho. E aqui no chat eu posso perder e o bot apaga o link. Então, manda lá. Onde você acha que essa história do Richards vai chegar? Não sei, mano. Não tem, não, não tem nada que esperar. Ué, vai ter anúncio do Quack? Sim, o Quack ontem tava no Space do Twitter, que são as caos né, do Twitter, basicamente. E ele tava falando que hoje vai ter um anúncio muito legal. A gente não sabe o que, que é, a gente não, tem, não sabe o que esperar. Talvez players novos. É, talvez. Lord Richardson, não sei. Ele falou também uns dias atrás que seria uma nova era do QSMP dia 11. Só que dia 11 foi ontem e não teve nada, então pode ser que adiou. É e você acha da Lore do Fit? Muito foda. A gente tava vendo isso mais cedinho, agora há um pouco na live, tava falando sobre isso e tava, mano, o, o feat, a Lore do do Fit tá muito, muito legal, velho. Aposta em players novos. Então, eu acho que talvez não, Scott, porque se fosse players novos, eles já teriam avisando e postando em todos os lugares, mas até agora eu não falou nada. Tipo, só foi no, no espaço do, de ontem do Twitter, só se eles vão adiar. Se eles adiarem, aí é triste. Não sei. Thezercraft abriu live sim, acabou de abrir live. O segredo na ilha pode ser o, o anúncio dos players novos, então. Acho que não, galera, porque eles não, tão, eles não anunciaram mais nada depois que o que falou ontem no espaço. Talvez queremos eles não... que o aqui pague o servidor. Sim, sí, sim, sí. queremos, queremos. Ah, necessitamos. É... Então, tipo assim, não sei. Vai fazer a dança do Quack? É que ele paga ela servidor? Não, não sei, não sei. É, talvez, talvez algum dia. Oi, não, oi, não. Fitch é tipo o Vanderlei, mano. Igual. Quem que é Vanderlei? Ai, ai. Sei lá, eu tô meio bugado, hein. Sabia que o... que tinha que... que peraí. Sabia que a tinha que era usada... Para A tinta que era usada para pintar os quadros Osni era paranormal? Eita, eu tenho que assistir Osni, mano. Eu tenho que assistir. Eu tenho que muito oh, ver Osni, uh... velho. Forever, alguns dias atrás, acabou falando algo tipo: Eles eles, eles estão sentindo falta dos players, de novos players. Eu sinto que algo grande está chegando, né, em chat. Então, eu, eu, eu vi essa parte e tô bem animado por causa disso, velho. Eu tô bem animado. O venda vendo a Ubisoft. Beleza, bom evento aí pra você, João. Obrigadão pela presença, mano. E bom evento. Não dá, não dá spoiler da tinta? É, não tem problema, galera. Eu vou assistir de qualquer jeito. Só, por favor, não deem spoiler de forma proposital, porque a experiência vai se estragar se todo mundo começar a dar spoiler pra mim. Um, então não deem. Eu quero assistir Osney. Eu assisti, tipo, acho só a primeira live, não lembro, ou duas, não sei. Foi alguma coisa assim. Verdade, o Forever fez as contas e hoje seria mais ou menos o período do anúncio de novos flares, cara. Se for, tô bem hypado, mano. Japão. Nossa, velho, essa é legal. O Koguru sumiu bastante, quase não aparece mais. Pois é. Em OSNI todo mundo come mamão. Eita, bicho. Ah, só eu que nunca estive a RPG do Celp? Então, eu também não. Eu n acabo que não tenho muito tempo. Vou assistir o OSNI, vai ser o primeiro que eu vou assistir completo, provavelmente. E depois quero ver se eu assisto o segredo na floresta. Mano, eu vou ter que. Ir, sério, muito tempo, né? Nossa, mano. Vai comentar em live suas experiências de OSNI quando estiver assistindo? Provavelmente sim. Eu tô querendo fazer isso. Eu tava até pensando em assistir com vocês aqui na live, Kimiro. É só que eu não sei. Uh, é Pelo que eu vi, o, o CELBIT permite assistir em live e fazer o react, né? Só que não sei se vale a pena pra mim. Porque assim, enquanto eu estiver no QSMP, quer dizer, enquanto eu estiver aqui conversando no QSMP. Alguns gringos aparecem, conversam comigo e tudo mais. Quando eu estiver assistindo o RPG do Celpt, vai se limitar a 100% a galera que fala português. E eu tô querendo migrar meu conteúdo para inglês, né? Isso é um projeto que eu sempre quis, então estou fazendo ele agora, estou aplicando ele. Em breve vocês vão saber umas novidades que eu estou planejando. E. É, assistir o RPG do Celpt faria o contrário: limitaria o conteúdo 100% para brasileiro. Porque quem brigou com a Isa, um monte de pessoa, não façam. Alguém brigou com a Isa? Também não assisti, mas vou assistir tudo assim que possível. É, porque eu apoio o jogo no cartaz. Let's go, let's go. Quanto tempo você levou para aprender inglês? Então, se eu não me engano, eu faço inglês há mais de 10 anos. Tipo assim, eu comecei a aprender inglês faz mais de 10 anos. Foi lá em 2013, por aí. Não sei dizer ao certo, ter que ver certinho. É, eu fiz curso, né? Minha mãe colocou num curso, daí eu fiz curso, de, tipo, igual o ele fez. Provavelmente o que ele aprendeu inglês com curso também. Porque, pô, o cara ele começou a criar conteúdo há 10 anos atrás no YouTube, já direto no inglês. O cara é, mano, muito bom. Quem brigou com a Isa? Não sei. Cheguei bem no início da live. Alguém perguntou se o Ninja era o e eu fui despistar. Disse que era o dublê. Aí o Ninja disse pra parar de falar fake news. Mas já percebemos que ele dizendo que não o não adianta nada. Então, falar que ele é do melhor. É, pode falar. Não... Eu não vou falar, porque eu não quero me comprometer e causar problema pro QSMP. Então, gente, eu não sou o Richardson. Tudo que estiver falando no chat é meme. Ou não, né? Galera, que tal a gente fazer uma trend igual do Mista? Do queremos que o pague o servidor? Hã? Tem legenda em osne, legenda em inglês, isso é interessante, hein? oh, isso é muito interessante, a é de Harel, não sabia, mano. Cara, mano, isso é legal. Dá pra gente pensar de fazer isso mais para frente. Não, é, sei lá. Não sei. Tem uma equipe que tá legendando todas as temporadas, que massa, velho, na moral. Projeto foda, mano. Muito, muito massa. Ninja não é mesmo, os gringos estão muito interessados na RPG também, Ninja. Então, é. Talvez aconteça aí da gente fazer umas lives assistindo o OSN. O que vocês acham? Vocês topam? Porque, velho, é, teria que ser um evento muito foda. Talvez eu troque a ideia da live 100% inglês, que eu tava falando pra vocês nas últimas lives, de ter uma, um desafio da comunidade de vocês juntarem pontos, para começar a assistir o OSN na live. Daí, seria muito legal, mano. Live em inglês de RPG, então. Ah, falando em inglês reagindo ao. ao, ao RPG do CELPT? Não sei. Eu tenho que ver, eu tenho que ver como eu. Eu tenho que depois pensar e discutir comigo mesmo. Se isso vale a pena ou não. Vou entrar no meu palácio mental e vou começar a pensar, será que isso aqui vale a pena? Será que a galera vai realmente querer assistir uma live legendada? Será que eles vão querer? Daí eu vou ter que pensar. Porque tipo assim, muito difícil de um público. É... Parar assim pra assistir um RPG, velho. E um RPG que não é da língua deles e tá só legendado, sabe? Faz votação? Talvez no Twitter faça. Então sigam no Twitter. Acompanhe lá. Ninja e as vozes. Ninja e as vozes, exatamente. Dá uma olhada no começo do RPG depois tu vê se vale a pena ou não. Eu já assisti um pouquinho. Eu assisti o primeiro, o primeiro episódio do mais. É bem bom, mano. Tá sendo muito esquisito e legal ver os gringos falando dos nossos streamers por causa do QSMP. Do... Tô realmente feliz com isso. Eu hoje entrei numa live de uma gringa des desenhando o muito fofo. Eu acho que já sei quem era. É a Sinae. Sina Aqui, ó. Ela é muito boa, velho, na moral. O conteúdo dela é muito legal, velho. Ela sempre faz live desenhando. E, gente, ela não é do QSMP. Pra quem conhece, quem tá aí. Ela não é um membro do QSMP e ela usa a tag do QSP. Ou seja, é porque teve uma época aí, umas lives atrás, umas semanas atrás, que a galera encricou comigo por eu estar usando a tag do QSMP na minha live. Sendo que eu não faço parte do QSMP. Mas ela, ela tá desenhando. Entendeu? Então é tipo isso. É muito legal a live dela, eu recomendo demais, velho. É muito, muito bom. Eu não, eu não acompanhei muito, mas ela desenha pra caralho, velho. Olha isso que velho. Muito bom, mano. It. Building kitchen, será não, que tem I'm algo a ver? Stream, Building kitchen? Eu não sei, acho que não. O um, que, que, que teria a ver com construindo cozinha? Sigo ela também, ela foi recomendada pra mim, como assim como ninjas da Kenna Tate. Legal, legal, vambora, mano. Vambora, mano. Eu quero muito. Gente, sério, eu quero conversando aqui um pouquinho mais com vocês, mas tipo assim, de eu pra vocês, já que muita galera já saiu da live foi o Tazer. É uma coisa que eu quero muito, velho. Eu tenho muita vontade de fazer. É criar conteúdo em inglês, velho. Porque abre muita porta, velho. Sério, daria muita muito oportunidade de eu participar em collab com outros criadores que eu admiro. Cara, sério. Tô muito animado, mano. E ne aí, Neverplayer, bem-vindo à live, mano. E agora? Tô fazendo, tô fazendo. Tô muito ansioso, velho. Vocês não sabem o quanto eu tô ansioso. Pra começar a fazer vídeo e shorts e tudo que eu puder, velho. TikTok em inglês. Hoje tem algum anúncio do QSMP, tipo, novos jogadores, algo assim? Então, a gente não sabe o que, que é, mas o Quaker avisou que hoje ia ter um anúncio muito legal sobre o QSMP. Provavelmente vai ser 5 horas. Pode ser que ele adie, porque até agora ele não avisou nada no Twitter. A gente não sabe de nada que ele que ele falou que ia avisar. A única, a única coisa que a gente sabe é que ele avisou ontem lá no Space do Twitter, que é como se fosse uma Ele avisou lá que hoje ia ter um anúncio bem legal. Então... Talvez 5 horas, talvez, tá, gente? Não não, não em nada, sabe? <laughs> Lembrei da música Frozen sobre abrir portas, meu Deus, ah não. Vamos embora mano. É, eu quero, não se preocupem, galera. Eu vou criar conteúdo em inglês. A minha meta é migrar mesmo, dar uma desfocada do conteúdo português, porque não tem como eu levar, como o ele leva hoje em dia. O Quackley tem muitos funcionários para conseguir fazer o que ele, ele, ele consegue. Ele tem gente que desenha thumbnails, ele tem gente que faz thumbnail, ele tem gente que, que edita os vídeos. Ele tem um, um exército de gente que trabalha para ele. Eu não consigo fazer isso hoje em dia. Vai ter hardcore hoje? Então, eu tô pensando se a gente fica só no Sharing ou... Não sei, acho que a gente não vai ter hardcore, talvez. Fica aí. Talvez tenha, não sei. Então, tipo assim... Tá muito legal conversar, então. Vou ficar no Just Sharing, provavelmente. O Quack, um, ele tem muito funcionário. Então, tipo assim, ele consegue fazer, é, dar conta de criar conteúdo em português e espanhol. Quer dizer, conteúdo em espanhol e inglês. Então, no início agora, gente, que eu não tenho essa infraestrutura total... Eu vou focar no inglês, né, que é o mais importante por enquanto. Igual o que fez no início, ele só criava conteúdo em inglês. E depois, quando eu tiver mais oportunidades e, tipo, mais infraestrutura, eu quero voltar a criar um pouco de conteúdo em português também. E, claro que, enquanto eu puder, eu vou manter a interação com o português. Por exemplo, conforme as lives forem crescendo no cenário inglês, eu quero manter interações com o português. Por exemplo, cinco minutos falando em português e tudo mais. Egg Event Special Codinome Egg Quest, yes, yes, and Kit Building. It's all arm. Não, ele não, não botou nada de Egg Event, gente. Na live do Fugues. Não tem nada de evento no título. Na verdade, se for algo. Na ver... E se na verdade for algo tipo um ataque em massa? Não sei, gente. Pode ser qualquer coisa, gente. Tava na tela? Sério? Eita pega, então. Hum, nossa velho, na moral o Felps e não, o, Selbit e o e o Forever foram não e fazer live num dia muito importante, velho. Talvez ele tenha mudado o título, então. A gente tá vendo uns clipes antigos do QSMP e vi um clipe que o quack canta música chamado música chamado Bom Bom Bom. E nessa ele cantando essa música é muito fofo, sério, sério. Manda pra mim no Twitter, Luiz. Eu não vi não, velho, nunca vi não. Interessante, muito. deve ser vovinho. Como que rola é pene em português? Acabei de ver um tweet de um. de alguém que fala espanhol descobrindo que rola é pene. Ah, não, velho. Que o SMP20 vai entrar no servidor de hoje? Caraca. Ah, oh, não. Pode ser que era para ser hoje, mas vai ser amanhã. Talvez. Mas daí eu, daí eu fiz a. deu mancada ali. Não sei. Amanhã o Forever volta. É, amanhã ele volta, gente. Ele faz live amanhã, provavelmente. Vamos fazer um bolão do que vai acontecer hoje? O que vocês acham que vai acontecer? Teorizem. Qual que é a sua aposta, Tenshi? Será que foi spoiler? Não sei. Se for com os olhos, velho. Cara, não imagino nada, velho. O que vai acontecer? Rachar? Tá na hora, né, mano? Faz tempo. O Rich talvez não, né? Porque o Rishis é mais novo. O Pome também. Essa música eu amo, velho. Eita, pega, fiz merda. Tá, é, dei uma pausinha aqui porque eu tava meio boiando e também tava. Mano, falei muito já. Vamos ver o que a gente pode conversar. O que eu tava, o que eu tava falando aqui, ó, pro público mais fiel que gosta muito de mim, é, eu, eu pretendo criar conteúdo em inglês, né, como vocês já sabem. E eu espero não decepcionar vocês, gente. Eu tô fazendo umas mudanças no estilo dos vídeos. É, em breve vocês vão saber o que vai mudar. É, tô dependendo de um, do artista, então, tipo assim, acaba que com o tempo vai ter mais e mais novidades uh... Eu tô bem animado, velho, eu quero muito criar conteúdo em inglês Qual é o seu monitor? Pior que eu não faço ideia, mano, eu não vou conseguir te dar essa informação agora Só um tempão? É porque eu não sei o que falar, o Batatinha, porque assim, eu não posso falar muito, senão eu dou muito spoiler, eu não quero vazar o que eu tô fazendo e eu quero compartilhar e conversar com vocês, porque às vezes eu sinto muita, muita necessidade de conversar. Ansiedade cidade tudo mais, sabe? Tipo... Ah, velho, não sei. Eu já falei para vocês que eu quero criar conteúdo de hardcore. É... Só que eu tenho que estudar certinho para fazer esses vídeos darem bom. que é muito difícil fazer esses vídeos. Comecei a estudar inglês por causa do QSMP. Espero conseguir evoluir rápido e entender a sua live quando for 100% inglês também. Let's go, Art. Obrigadão, de verdade. Se quiser acompanhar as próximas lives, Art, eu recomendo demais é, seguir nas redes sociais, né? Instagram, Twitter e tudo mais. E principalmente o Discord, tá? Quando eu começo uma live, eu aviso em todo lugar. Eu posto no Instagram, eu posto no Twitter, eu posto no Discord. Então, é isso. Sempre que for ter uma novidade ou uma mudança no canal, as redes sociais fiquem ligados. O YouTube tá meio paradinho, não tô fazendo nada lá no YouTube recentemente, não posto mais nada. Porque tô, tô, tô fazendo as mudanças. Vai ter umas mudanças bem legazinhas. E, Mano, é porque você, você falou que o quacker avisou que teria algo especial hoje. E no título live do Forever diz: Live hoje e depois só segunda. Mano, que medo. Ele falou que era só segunda live do Forever? Pera, deixa eu ver. Ele falou que, eu, pelo que eu sabia, ele ia abrir live só amanhã, gente. Eu, eu já acho que ele tá aproveitando o dia com a namorado dele. Ah, é. Ó, últimas horas no servidor depois só terça. Terça-feira, gente, a próxima live do Forever. Ele vai voltar só terça, galera. Não é segunda-feira, não. Não é hoje, não. Hoje ele não vai ele não vai estar tá no evento, provavelmente. Tava segunda, mas agora tá, tá terça, gente. Tem que ver atual, né, velho? Não ver atrasado, não. Ele corrigiu? Sim. Se, se ele botou segunda, ele coijou. Vocês querem hoje. Oh, sério, eu não tô com muita vontade de jogar Hardcore hoje, não, gente. Tipo assim, eu tenho que farmar XP para encantar o Tridente. É, eu, queria, eu queria jogar um Fortnitezinho, hein. Nesses apostos, se eu vou perder ou ganhar. Pode ser Fortnite? Vocês querem Fortnite? Vocês, vocês, tipo assim, tem alguém aí no chat que não gosta de assistir Fortnite nem um pouco? Tipo assim, uh, tem alguma coisa contra? Ou, tipo, é irrelevante? Ou, ou gosta, sabe? Manda aí. Vai ser só pra finalizar a live mesmo, sabe? Grande de graça? É, vocês vão postar os seus pontos aí. E se eu vou ganhar ou não as partidas. E daí no final vocês vão ganhando pontos. Quando eu vou finalizando as partidas. Não entendo nada do jogo. Eu tento explicar. Se você tiver alguma pergunta, batatinha, pergunta, tá? Deu, eu explico. Tenho tudo contra. Você, não o Fortnite. Aí ah, eu vou chorar, Scott. Ô, Scott, você tá criando uma alter ego seu? Na live parece, parece que você tá meio velho. Ah, não, velho. Não, eu vou chorar, velho. Ai, ah, deixa eu ver. Não gosto do Fortnite, mas não tem problema jogar. Entendi, entendi. Que alta, não. Não, mas não tem problema, não. Só, só, sei lá. Não sei, não seria melhor criar um personagem fofinho? Fortnite é muito legal, eu gosto bastante de jogar. E bom que vocês podem apostar. Daí vocês apostam. E vocês ficam aí, tipo assim, querendo que eu morra, né? Porque a galera aposta que eu vou morrer. Porque eu sou muito ruim no Fortnite, mano. Muito ruim. A Twitch censurou o que você disse? Geralmente é quando eu falo palavrão a censura. Não, não sei. É, eu acho que sim. I will win this match. Ó, oh, galera, façam suas respostas aí. A aposta tá aí no chat. Eu vou mudar aqui o título da live pra Fortnite. Pronto, eu botei aqui. Aqui é o melhor lugar, né? Qual é o seu skin preferido do passe? Pior que eu não sei, velho. Te, teve muita skin. Eu acho que tipo. Não, acho que não. Não. Essa aqui. Muito legal, velho. Olha isso skin velho. Muito massa, velho. Eu acho que eu vou tentar botar uma, uma ranqueada. que precisar de uma ranqueada. Nossa, velho. Eu sou muito... Muito... Não, não vou não, velho. Esquece. Daí vai ser, vai ser 100% de derrota. Não tem nem chance de eu ganhar, velho. Então não vou ranqueada não, gente. Eu confio na vitória? Ô, oh, vamos embora, Vinic. Vamos lá. Eu vou... Eu vou tentar fazer... Meu melhor, velho. Vou fazer o meu melhor. Tá, agora vou tirar a música. Deixar ela bem baixinha, na verdade. Ninja, o modo sem construção é melhor que com o build. Comecei a jogar por conta disso. Sim! Nossa, o modo sem construção salvou o Fortnite, mano. Porque assim, antigamente só no início do Fortnite dava para jogar de boa. Mas depois a comunidade foi evoluindo, a galera foi ficando viciada no jogo. Ficou muito bom e muito ruim de jogar é, se você é um novato. Então, modo sem constelação salvou, mano, na moral, senão o Fortnite ia morrendo. Tava perdendo muita gente aqui, tava... Salvou demais. Hello, hello, how is going? Kyle, be welcome to the stream. I don't know if you speak portuguese or english, but be welcome. We're making bilingual stream, so if you want, I can talk with you in english, too. Quando eu digo que eu amo ele, ele não lê. O que vocês querem de mim? Quê? Peraí, deixa eu ler essa mensagem. É que você é tão incrível que, eu da, que me dá ódio, eu te amo. Valeu, valeu, Scott. Ah, brigadão, véio. Não me ouse chamar de fofo. Ah não. Eu amo você, gente, de verdade. Brigadão, velho. A gente tá formando uma comunidade muito legal, velho. Às vezes eu vou jogar um jogo diferente aqui, porque... Eu, sério, eu não tô com muita vontade de jogar hardcore hoje, velho. Não, não, não... ficaria bem jogando hardcore world. Uh, e Fortnite eu tô arrepado porque saiu é temporada nova, eu queria ver o que tava acontecendo e tudo mais. E é legal também porque, tipo assim, muita gente não vai assistir a live de Fortnite porque não gosta e só quer saber do que o XMP. Mas quem tá fiel aí no conteúdo, e que, quem gosta de mim, vai me assistir jogando o que quiser. É... Eu quero ver de jogar um jogo de terror também, quem sabe, conforme as lives forem ficando melhores e tudo mais. Então vamos ver. Você fica ter se eu voltar assim você perder? Não, Isa, pode ficar à vontade, pode votar no que você quiser. Eu não vou julgar ninguém, gente. Eu nem lembrei, velho, que se. Eu não lembro. Eu sei, eu tenho quase certeza que o Scott votaria em não sempre do tempo. Ah, porque ele. Ele. Não sei. Tô de greve? Ah não, eu não vou votar Aí, tá bom, tá bom, tá bom. Pelo menos não votou no não, né? A gente pode considerar isso, né? Não dá pra falar que ele votou no não. Nossa, eu caí, eu caí mal, hein, galera? Puta merda, velho. Voltei sim, boa sorte. Ah, não. Tá, eu vou tentar não decepcionar, velho. Irei tentar, meu melhor. Ok, o que é foda, mano. Eu não tô muito acostumado com a sensibilidade desse jogo, velho. Tipo assim, eu tô meio mal de jogar esse negócio aqui, velho. Tipo assim, não, eu, eu não tô conseguindo. Não lembro dos controles. Não, não é controle, é sensibilidade mesmo. Eu não tô, não tô bom. Ah, o que aconteceu? O que aconteceu? Ah, bom. Achei que tinha crachado. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aquela arma nova ali, velho, é uma bosta. Bom que não teve nenhuma treta até então. Foi bem bom. Tipo, não teve luta, tô vivo. A chance de eu sobreviver aumentou um pouquinho. Vou ficar aqui, né? Não sei se essa música tem copyright, tenho medo. Deixa eu ver aqui: áudio, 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 áudio. Ah. Uh, Emote all. Não tem copyright, vambora. embora. sendo inimigo? exatamente. Que susto, velho. Bom que o cara era ruim. Ele teria me matado muito facinho ali, velho. Calma, gente. Não, não me zica, gente. Eu só tava dançando, velho. Deixa eu dançar, pô. Bora. Uh, uh, isso aqui é bom. Uh, isso aqui é bom também. Eu vou levar a granada Porque acho que pode ser útil Eu posso matar alguém com a granada Quem sabe, né? Tem um baúzinho ali uh, Aquela casa provavelmente não foi luteada Não sei Não parece ter sido O cara chegando aí você, você dançar uh, Velho, os caras zicaram, mano Falaram e aconteceu velho. Vamos Vamos embora Vambora uh, Beleza, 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 beleza Tem um baú ali Acho que não vale a pena ir lá, não Vou na casa que deve ter loot, com certeza. A casa provavelmente tem, não sei. Gente, o áudio tá bom do jogo, tá muito alto, tá muito baixo. Ele vai criar TikTok da dança, certeza? TikTok da dança. Gente, conforme eu for... for ficando mais livre na criação de conteúdo, porque assim, atualmente eu tô bem trancado assim no... na criação de conteúdo, eu tô só fazendo as lives, tô pra, fazendo os projetos offline e tudo mais. Conforme eu for andando mais pros projetos, quem sabe sair uma dança? Porque assim, eu não tenho problema, eu acho, de fazer alguma coisa assim. Um conteúdo diferente. Um acho que é até legal, ficaria é divertido. Mas não vai ser o foco, né? Então não sei quando que isso vai acontecer. A minha meta é ganhar o bingo do Roblox. Até hoje não ganhei um. Como assim, bingo do Roblox? Beleza, ó, tem gente ali, ó. Pra que se vocês não estão vendo aqui no mapa tem uma área amarela que eu tô caçando um cara. Ele ele tá ali dentro nessa área. Em algum lugar. Deixa eu ver as habilidades. Hum. Que bom. Uh, uh. Tá, era bot, eu acho. Com certeza. Ou era um cara muito ruim. Porque o cara teve, deu um 3 x muito forte ali, velho. Que também parece ser bot. É bot. Ele, ele andou com uma, Ele tem uma movimentação meio travada, se vocês perceberam? Mas não foi esses caras que eu tava caçando. O cara que eu tô caçando, certeza que é player. Ah não, não, não. Não, é quase certeza que é bosta também. Né? O nome do cara é Mo Monday Morning 82. Tipo... Manhã da segunda-feira. Cento... Não, Monday é o okay, que, gente? Eu, às vezes eu confundo. Eu confundo quase sempre, na verdade. Para ser honesto, dias da semana um pouco complexo. Segunda, Safe, acertei, então. Isso aqui, esse, esse slap que eu quebrei ali, ele me dá estamina infinita. Eu posso correr por um tempinho infinitamente, sem ter que descansar. Isso é muito bom. Vocês podem ver minha estamina ali em cima da, da barra de escudo. Eita. Cadê? Mano, cadê o cara, velho? Ah, tá pra lá. Tá, acho que eu vou achar ele agora. Ele tá ruim okay. Caçada terminada Oh, talvez esse aqui eu ganhe, hein, galera Talvez esse aqui eu ganhe Não vou falar nada, não Eu ziquei Ah, no Ziquei Ziquei Ah, vamos ver Aham, uh aham -huh, uh -huh. Ah, não tem nada de útil aqui, não Tá bom, valeu, beleza Aham, uh aham -huh, uh -huh. Deixa eu ver o que tem pra comprar aqui. Eu tenho uma, uma chave. Uh, isso aqui é legal, isso aqui é legal. Item novo, item novo, item novo. É tipo um. É um bumerangue. Ah, legal, massa. Eu não tinha pego isso aqui ainda, velho. Isso é massa, isso é massa. Esse mês roxa. E é. Acho que não tem mais nada que eu possa pegar aqui de interessante. Talvez tá? isso aqui. Eu vou tentar usar essa arma, já que ela é roxa, deve dar bastante dano. Mas só que ela é horrível, velho, pra longe. Ela não tem uma pressão muito boa. Quase language, hein, ninja? Vai um... Ah, tá. Eu falei C. Por mal, foi mal. Will the wasp receive the upshot and gain additional... Tá. Traveler's wild. You generate health and portion while you while grind rails... Grind rails... Vines e planets everywhere in this storm. Parece ser bom também. Não sei, gente. Vamos ver se a gente vai conseguir ganhar as partidas. Vamos ver. Eu tô confiante. Não parece ser tão difícil agora. Parece que a maioria da galera aqui tá num nível mais baixo. Tem um loot aqui que eu posso pegar. Isso aqui vai ser bom. Opa! Do lado direito. Não sei de onde veio, mas eu tomei tiro. Tomei tiro. É bot. Não, não, não. Isso não era bot, não. Isso não era bot. O nome era bem customizado: Albert com vários A. Tiro de raspão. Pois é, mano. Ainda bem que eu não tomei dano. Opa, só porque eu falei, velho. Nossa, que bicho. Que item roubado, mano. Que item roubado, não precisa nem mirar, velho. Só, só pro lado dá tirinho. Ai, caramba, mano. Preciso de cura. Quase, velho. Na moral. Ah, filho da mãe, tem um, tem um enxurrado aqui de, de. um enxame de abelha. Um enxurrado de abelha é foda, né, mano? Falei tudo errado. Ai, ferrou. Agora tem que correr. Ah, mano, tem dois, velho. Parece que os caras estão tá um de dupla, velho. Vamos ver, vamos ver, vamos ver se eles estavam de dupla. Cara, eu tô jogando solo. Como é que. Não, era um bot. Aceito, não era, não, era, não era troll, não. E o. Perdi, galera, perdão. Nossa, eu achei que era tipo assim: era a carinha fazendo time, sabe, no solo. Perdi, perdi. Cara, a Fortnite é muito difícil, velho, na moral. Tem que ter muita estratégia ou, ou, ou ser muito bom. Vamos mais uma. É, muda, muda a categoria do live? Eita, não mudou. Foi mal, foi mal, foi mal. Esqueci da categoria. Vou começar outra outra, outra, outra aposta. É, eu vou aproveitar no banheiro enquanto tá começando a partida. em esses pontos. Ah, apostem no que você acha que vai acontecer, né? Acredita, né? Pode ser no não, pode ser no sim. Você que sabe, velho. Oh, tem uma skin legal na loja hoje. Até que não. Sei lá. Ah, já volto. Já, já chamo seus amigos. Acho que na live eu vou deixar pra jogar só solo, galera. Já volto, já volto. Voltei, voltei. Faço a lista aí pra decidir, mas o que Gosto do Tsundere. Ama. Eu gosto do Tsundere. Ama e odeio ninjas. Que fera do Scott. Ai, ai. Mano, eu, eu vou tentar, galera. Na moral, ó, quem apostar no sim e eu ganhar, provavelmente vai ficar muito rico. Porque muita pouca gente tá apostando no sim. Então, apostem pouco no sim. Mas apostem em pouco, sabe? Tipo assim, pra sempre vocês poderem apostar e, e se eu ganhar, vocês lucrarem bastante. É sobre. Ai ai. ai. Não tá com nada, vai perder a não. Larápio. Tu podes? Let's go, let's go. É, muitas graças, e é, eu, eu irei ganhar esta. Ganhar? Ah, eu, eu, não, eu não sei. Uba, uh, o lendário, velho. Na moral, não, vi, não vejo ninguém, velho. Não, não tem ninguém. Mas sniper, né, mano? Sniper insta-kill na cabeça. Ah, uh, esse é muito bom. E muito shield, né, mano? Olha isso. Você consegue? Vambora! Vambora! Vambora. Eu não sei se eu consigo, gente, mas vambora. Ai ai, eu tenho medo. Eu tenho certeza que tem gente aqui, velho. Em algum lugar tem. Não, ai ai, tô zoando demais, tô zoando demais lá. Opa! Opa! opa 30, 26 e não era bot eu acho Anonymous. não é não era bot não foi embora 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 A meio? que o que? Como assim? Ah, vocês estão, estão dividindo os pontos aí que estão ganhando? Olha os caras. Ok, nada, nada de importante. Pelo menos munição. Munição é bom. Nenhuma arma assim que dê pra substituir pelo meu arsenal por enquanto. Mas é bom que ele revela, né? Oh, isso que é bom. Essa, essa arma aqui que ele tinha é bem melhor que a minha. Tive que reler o chat pra entender. Eu não, eu, não, eu, não, eu não tô nem entendendo, eu tô só deduzindo que eles estão dividindo o que eles estão ganhando na, nas minhas derrotas. Tipo. Sei lá, velho. deu importante. Não dá, não dá. Se vocês quiserem, mesumam aí. Agora vê que, que estão brigando pelo ninjas? Como assim? Que quê? Ele é lerdo, já desculpa, velho. Peço perdão. Opa, tem um carro ali. Tem alguém com carro aqui, hein, mano. Ah, gente, eu vou chorar, velho. É muito difícil de jogo no moral. Eu vou chorar, velho. Ah, velho, eu tô muito triste por quem tá postando no sim, velho. É muito difícil, velho. É mais fácil eu botar tipo assim, vou ganhar uma partida hoje ou oh, não sei lá. Estamos dividindo você. Eu sempre confiei. Ah, não. Vou botar de novo a Prediction, vocês botam aí suas apostas e acho que essa aqui vai ser a última do dia. Tô ficando triste. De verdade. Botem aí, apostem. Eu vou até trocar a skin, porque, mano, é skin, né? Com certeza é skin. Uh, vou até tirar aqui o timer do o tradutor. Ah, não. Vou deixar o tradutor, vai. Hum... Essa aqui é muito legal, velho. Só que eu acho que eu não peguei todos os estilos. Oh, peguei? Muito legal, velho. Uh... Tem uma aqui que é muito legal também. Só que eu acho que não vai dar tempo. Eu não tô achando. Ah, tá aqui. Esse aqui é o kit mais estiloso, velho. clique de novo. Foi mal, Ninja. Postei mais 700, não. Não, não tem problema, não tem problema. Eu não posso votar. Por que não, Isa? Tá sem ponto? Aposto, sei lá, um pontinho. Se você não se você tiver um ponto. Olha, o, o a La Laura Maria tá confiando. Laura, se, você consi se eu conseguir ganhar, você vai ganhar uns 20 mil pontos, mano. A Laura Maria tá apostando sozinha no sim. Ela tá menos de 1%. Ah não, agora outra pessoa postou. Não sei quem, mas eu postou. Então, tipo assim, temos dois believers, duas pessoas me acreditando em mim. Apostou em mim? Valeu, Scott! Nossa, velho, eu tenho que ganhar essa, na moral. Se eu ganhar essa, muita gente vai ficar pobre e muita gente vai ficar rica. Na verdade, pouca gente vai ficar rica. Mas é, é, vai ser tipo assim: o dinheiro indo na mão de todo mundo e indo pra, uma, pra mão de duas pessoas. Ah, esse aqui tem copyright. Que triste. Essa aqui também, esse aqui também. Esse aqui também. Todos tem copyright, que bosta. É uma música bem legal. Eu posso depois mostrar pra vocês, mas eu tenho que configurar o OBS pra não mostrar a música na live. No OBS, no VOD. Vocês querem que eu mostre as músicas? As danças são muito boas, velho, na moral. Eu vou fazer isso agora, na verdade. Game Audio Properties. Ele traiu a ordem? aqui, é que eu traí? Ah, o Scott? Ah, não, velho. Se liga nessa dança. É da. É, é, fala Louis Vuitton na música. Eu não sei qual música é essa, mas. É música de TikTok. Esse lugar aqui eu gosto muito de cair. Eu vou continuar caindo aqui porque. É o lugar que eu mais conheço. É o que eu mais tenho chance de ganhar. É o que eu mais tenho chance de perder também. Não sei. É um lugar muito movimentado. Fez boa... Foi boa viagem, GP. Como é que você tá? Bem-vindo à live, mano. Ô, GP, eu queria te perguntar um bagulho. Com... Eu, vi... eu não vi eu vi em algum lugar. Acho que foi no seu canal do YouTube uma vez. Faz um tempo já. Acho que faz uns meses já. Uma galera comentando sobre o BRK ser inscrito no seu canal. Conta essa história aí, velho. Como é que foi? Como é que foi? E a viagem foi muito legal, velho. Foi muito massa. Ah, a gente teorizou bastante hoje sobre o QSMP. estamos finalizando a Zana Live no Fortnite. Depois conto. Beleza, beleza. Conta, conta. Se o Ninjas perder, eu vou dar Rage. Ah, gente, acho que eu já até perdi, porque eu caí mal, tá vendo? Opa. Ó, oh, eu caí. Eu peguei um item bom pra caralho, velho. Ai, gente, na moral, eu vou chorar, velho. Ai, velho. Você perdeu mil pontos, Isa. Ah, velho Dez minutos aí, beleza, beleza Ai, velho, estou até acostumado já aqui Clicar no não, desculpa, mas eu ri Ai, velho, sério, gente não, não recomendo apostar muito ponto no, no sim, não Aposta pouco no, no sim, tá? Qualquer jeito vocês vão ganhar bastante ponto Não aposta muito, por favor Ai, vamos lá Uh, Ganharei essa partida. Ai ai. Eu irei realmente, depois da live, decidir minhas escolhas sobre o Fortnite. Dessa vez vai. Eu tenho que cair e jogar de forma estratégica. Não posso, não posso ruxar, tenho que me esconder. Sabe? Eu tenho que fazer as estratégias que eu não tô fazendo. Então é. Tô sendo burro. Com B maiúsculo. Ai ai, velho. Ah, as dancinhas que eu vou mostrar já, as dancinhas, ó, as dança, já viram? Tem a do, do Seis Sol, muito boa eu, eu compro mais dança do que do que skin no Fortnite, ultimamente, eu, antigamente era mais skin, mas eu junto os v jogando, eu compro uma dança e, Geralmente é do TikTok, porque são os melhores Muito bom, mano. E esta tá ganhando? Como assim? Vocês estão loucos, galera? Ah, tá. É porque ninguém apostou. Galera, aposta aí, pô. Aposta no não aí. Vocês vão ganhar ponto. Vocês apostaram não. Aposta bastante no não, galera. Vou, vou, vou ter um ponto no não. Aí, aí aí é poggers. Mas aposta mais, pô. Ou não é quase certeza que eu vou perder, gente. Botei no sim. Ninja, ganhei na moral. Mano, oh, por favor. Tá, pelo menos não foi tanto ponto. Pelo menos não foi tanto ponto. A Isa perdeu mil pontos apostando na última partida. Não aposta mil pontos, galera. Não tem necessidade, porque, tipo assim, se eu postar pouco, vocês já vão ganhar bastante, porque não tem tanta gente acreditando em mim. Uh, só, só é bom postar bastante no não, porque daí você pega mais porcentagem da galera, porque tem bastante gente que desacredita de mim no Fortnite. Daí, daí vale a pena. Mas no, no sim, você pode postar um ponto, sei lá. 7 milhões? Ou 70 milhões, não sei. Sem, se, sem bem durar três minutos de partida. Mano, aquela... nossa, fingam que aquela partida não existe. fingam que aqueles mil pontos não existiam também. Foi mal, gente. Eu, velho, eu sou ruim, velho. Eu era bom, velho. Mas o problema é que o Fortnite muda tanto que eu acabo não jogando muito porque acabo tendo muita coisa diferente. E daí eu fico atrás, velho. É muito difícil comprar esse jogo, mano. Muito difícil. Tem que ser pro player, velho, pra conseguir. Ninguém votou, velho. Ah, pelo menos. Uh, tá bom, tá bom, tá bom. Não tem problema. Na próxima. E se eu ganhar essa, vai ser muito triste. para vocês aí que não apostaram. Na moral. Ó, <laughs> oh, eu caí num drop bem bom aqui, hein? Eu acho que eu caí na janelinha ali da, daquele, daquele. do estábulo certinho, mano. Se eu caí na janelinha do estábulo certinho, vai ser muito bom. Nossa, GG. Uma submetralhadora. Matei um. Ó, o drop o drop bom faz total diferença. Uh, mano. Que arma. Ah, não, essa aqui é boa, essa que é boa. Merda. É, não deu. Mesmo com arma boa, tipo assim, se o cara começa a me atirar e eu perco o foco. Eu não vou nem explicar, eu sou só ruim mesmo. A questão é que não tem nem, como, não tem nem o que eu explicar ali, eu só sou só ruim mesmo. Uh, escolher aqui o que aconteceu? Não. Bah, prediction. Abrir de novo a pro, apostas, apostem aí. Uh, é, gente. Eu tô adorando fazer caridade pra. para pessoas pobres que voltam no não. Ah, não, velho. eu irei chorar. Olha ai. ai. É... Ponto. Que que. Como assim o Marco apostou mil pontos. Marco, você é louco, velho. Você é muito louco, mano. Parei de zoar. Eu vou. Vamos concentrar. Eu não quero estragar. Aposta indo um não, galera. Quem não tá. Pô, gente, pô. Vocês estavam apostando um monte até agora. Tinha 20 mil pontos não. Aposta indo um não aí, pô. Eu tô, tô perdendo várias, velho. Se eu ganhar, vocês vão perder ponto pra caralho, mas tipo assim. A chance de eu ganhar é pequena, velho. Eu não jogo esse jogo há muito tempo, mano. Tô com 2 milhões guardado. Caraca, aí é foda. Eu acredito, eu acredito. Vambora, vambora. O Marco tá tá acreditando muito de raro, mano. Tá tá acreditando. Believer. Vamos lá, galera. É agora, mano. 467 não, pode ser? Pode ser. Você escolhe a quantia. Mas quem, te, quem tem bastante ponto, pô, não posta pouco, né, mano? Aproveita, tenta ganhar uns pontinhos. Se perder, dane-se. Não, não, mas só porque você falou isso aí eu vou ganhar, velho. Isso aqui não vai ser bom, não, o cara já. Uh, caiu sim. Oh, caralho. Perdão. Sorry pela language. Tô me concentrando real, velho. Pera aí. Só que eu acho que eu vou morrer de qualquer jeito. Olha isso, velho. Eu dei cento e. Olha o turno de vida, mano. O cara ficou. Ah, gente, sério, eu acho que essa nem adianta fazer posta, velho. Não tem como eu ganhar essa porra, velho. Eu vou passar a mão. O Scott voltou 20 mil pontos, não. Aí sim, vambora. Pelo menos a galera tá postando bastante. O, o, o Scott tá literalmente ficando rico aos pouquinhos. Mais uma prediction aberta aí, quem quiser. Ai. Daqui a pouco vai estar zero pessoas votando no, no sim, velho. Eu já tá, na verdade. Scott é doido. Se vocês apostarem, ó. Tipo assim, por exemplo, gente. Vou fazer o um exemplo. Se uma pessoa só apostar no sim um ponto. Só um ponto. A pessoa aposta um ponto. Ela tiver sozinha. Não importa se é um ou dez mil pontos. A pessoa vai receber a mesma quantidade. Porque não tem... Por, é, ponto Não tem é, pessoas para se dividir o prêmio. Então, uh, se vocês apostarem na, na prediction... Uh, um ponto no sim e só tiver uma pessoa, a pessoa recebe todos os pontos do outro lado. Se acontecer a pessoa ganhar. Apostem no sim pra duplicar? Não, não, não é assim. Tipo assim, se por exemplo, uma pessoa apostar um ponto só no sim e daí o não ganhar, esse um ponto vai para alguém aleatório. Dessas todas as pessoas que apostaram no não. É tipo dividido igualmente. Então, quem tá apostando não, tá ficando rico, mas bem lentamente. Bem lentamente. Ah, é. Eu tô cansadinho, hein. Quero ver o que vai ser o evento de hoje, gente. Tô animado, velho. Queremos o lucro. Ei, as missões que tem nos livros de imagem de... Pera aí. Ninja, as missões que tem uns livros de imagem nas sua missões. Estou dizendo a missão caçadora do Fortnite. Nem sei, velho. Eu nem tô ligado às missões, gente. Eu tô só jogando mesmo. Ganha essa. Beleza, Laura. Eu vou tentar, velho. Eu vou chorar, velho. Se eu ganhar essa, Laura, e a galera que apostou é no sim, vai ficar ricão, mano. Mas eu, eu choro, hein, gente, se eu não ganhar. É porque a galera é viciada, mano, nesse jogo, velho. Na moral. É muito difícil, mesmo no NoBid. Então, o menino Ninjas Vortem. Vamos lá, sou um inscrito antigo do canal do brqc Caicedo. O cara sabe que eu existo. E que eu sou frequente no canal. Lembra no começo da pandemia que eu cheguei a abrir umas lives? Vide vi emotes do GP. Uh, bonitinho. Eu acho que eu já, eu já lembro, mas eu não, acho que eu não cheguei a acompanhar nenhuma. Não lembro. Acho que no início da pandemia eu não te conhecia ainda. Foi na época que ele andou fazendo o curso dele de manual do criador de conteúdo. Na época, eu comprei pra fazer alguma coisa legal. Inclusive, tirei dicas enquanto fiz as lives. E uma dessas ele se inscreveu lá no canal do YouTube. Que legal, velho. Que massa. Eu não sabia que ele tinha um curso, mano. Que massa, velho. Que massa, massa. Muito útil, velho. Muito da hora. Ah, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Ah, vai, eu só vou correr, mano. Esquece. Sim, galera, eu sou o cagão. Como vocês descobriram? Ou, na verdade, eu sou inteligente, né? De não comprar briga com um cara aleatório assim. Aí, ó. Estratégia. Ai, fodeu. Ai, fodeu. Uh, dei dano, hein? Uh, nice. Isso aqui foi estratégia, hein, galera? Caralho, isso aqui foi muito legal. Não vou falar mais nada. Peraí, eu tenho que focar agora. Meu forno tá muito alto agora. Tá, pegou fogo, pegou fogo. Pega fogo ali também. Tô com o volume do meu fone quase no máximo, mano. Porque eu quero escutar qualquer barulhinho, velho. Merda. Opa, tem carro Creeper, velho Olha lá, Iglo. Velho, meu fone tá no máximo, mano Esse barulho do Creeper foi altaço pra mim, velho Oi, é, Foi tu que me seguiu lá no Dolingo, né, mano? Eu acho que é, né? Acho muito difícil ser outra pessoa Eu te segui lá Ai, velho, eu tô, tô muito cagado, velho É, safe, safe Ô, Igor, volta a jogar Fortnite, volta o jogo Fortnite, lança o um modo ranqueado Eu não sei qual que é a diferença do Arena, parece ser melhor. A arena parou de existir, pelo que eu sei. Pelo que eu vi. Incentivando as pessoas a fazer do Lingo. Vambora. E, mano, pior que tem muita gente que começou a fazer do Lingo por causa das lives aí. E do Twitter lá que eu fico postando as coisinhas. Isso é muito legal, velho. Se eu conseguir, eu fecho parceria com eles. Mas eu acho muito difícil. Eu nunca vi ninguém fechando parceria. Eu acho que eles não fecham. Eu acho muito difícil. Mas foda-se, é bom de qualquer jeito. Uh, tem gente ali dentro, hein? Eu acho que tem gente ali dentro. Bloodhound, não, esse aqui não é tão bom não. Shotguns reload faster. Mano, tá tem um monte de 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 perk aleatório inútil, velho. Antigamente tinha uns perks mó roubado, velho. Ah, vai morrer. Sabia, eu tô errado ali, mano, não era pra eu ter pulado, eu deslizei errado, velho. Queremos que Quackery pague ao servidor. Ah, gente, eu acho que vou mais uma, sei lá, eu tô viciado, véio. Tá muito legal jogar, mas ao mesmo tempo eu tô muito triste. Que tristeza. Ah. Eu consegui falar com o, o, o tal do Detetive agradecer ele me respondeu com um coraçãozinho, mas igual esse, só que eu do Forever. Nice, nice. Ah, uh, Fortnite igual a Blaze. Ai, ai. A gente tá criando um, um, um ciclo de apostas aqui infinito, velho. A galera nunca ganha. Só perde, só perde. Ai, velho. Vou, vou, vou com a Braba. Não, não vou, não. Eu ia, ia mandar a skin da Banana, mas não. Eu tenho aqui as, as skins arquivadas que eu não uso. Mas elas não são tão boas, não. Vou com esse aqui da Marvel. Caralho, quem foi o louco? Quem foi o louco o quê? Deixa eu ver. Meu Deus. Meu Deus, Igloo. Não, bota. Você vai perder seus pontos, porra. O cara votou 7.600 pontos no, no Sim. Quem quiser ganhar dinheiro, bota no não, galera. Tenta equilibrar aí pra ficar certinho os 150. O cara é louco. Adiciona sistema para apostarem entre eles? Viewers apostarem entre eles? Acho que não tem como. Tipo, usando esses pontos aí, não. Teria que ser um terceiro ponto e daí, segundo ponto, na verdade. Daí seria bem ruim. <laughs> Menti, voltei. Cara, vocês vão ficar ricaços, hein, velho? O Igor, o Igor perdeu muito dinheiro agora. Igor, eu vou, eu vou começar, vou trahardar, mano. Vou trahardar. Eu vou jogar escondido, num lugar aleatório, e não vou cair no, na treta. Vai, vambora. Essa é a estratégia: cair em lugar escondido, aleatório, sem ter treta. Por exemplo, eu lembro que eu caía num lugar aqui. Acho que era isso? Não. Eu não lembro qual era o nosso drop, Igor. A gente, eu não sei se a gente jogou nessa temporada e tirou um drop. Ai, caralho, vamos ver, vamos ver. Esse aqui é legal, mano. Só que deve ter gente. Coloquei o científico mesmo. Mudou o mapa? É, nessa temporada deu uma mudadinha assim, mas tipo assim. Faz um tempo que tá nesse, nesse mapa já. Foi desde quando ele tá assim, no meio do nada flutuando, sabe? Parecendo até Terra plana, sabe? Uh... Eu vou cair lá. Acho que lá é tranquilo. A praga do cara. Selva? Não, não vou lá não, mano. Eu tô muito arriscado não com esse lugar. Essa partida daqui tá apostando. Tá apostando bastante ponto. Foi tanta aposta que o chat tá insano. Caralho, 10 mil, 7 mil no total. De mil. Eu não votei. Aí é triste. Gente, eu vou ter O AD vai atrapalhar a live. Eu vou ter que adiar um pouquinho, mas daqui 7 minutos vai passar o AD. Então talvez atrapalhe alguma coisa que esteja acontecendo, tá bom? Cara, onde eu tô, mano? em num lugar aleatório que eu nem conheço, mano. Oh, esse aqui é bom, hein? Esse aqui é em homenagem ao Igor, mano. O Igor usa bastante. Ele prefere pistola do que a SMG. Ela é muito boa, mano. Essa pistola automática. Vambora, vambora. Se ele ganhar, ele compra a Blaze <laughs> Skin feia. Eu tomei dando do meu próprio barco. Legal. E se Perder manda um iFood pra todo mundo no chat? Claro, claro. Eu. Ai. Genshot Shells. Nós Shotgun Striker Give ship siphon Again hit Tá, shotguns da, uh, uh, isso que é legal, hein Tipo, quando eu uso shotgun na galera Eu ganho escudo Sifão. Siphon Siphon É muito eu muito confuso jogar Fortnite em, em inglês, mas é o que eu preciso fazer Né, velho Pô, o AD, ajuda ele o AD dele? ele. O quê? Gente, eu vou passar o AD enquanto não tá acontecendo nada, beleza? Porque vai interromper algum momento. É 5 minutos, daqui a pouco vai passar o AD automático e vai atrapalhar. Eu vou passar o AD e vou ficar parado naquela casa, pode ser? Daí vocês não perdem nada. Uh, tem uma 12 roxa ali. E era de lutar de alguém, porque. Não sei. Vou passar o de medo. O de tá passando, eu não posso fazer muita coisa. Eu vou jogar assim a partida inteira, não tô falando não, não tô falando, não tô mentindo, não, galera. Igor, para com essa porra, velho. Meu fone tá alto. Ai. Gato. Emoji gato, mano. Emoji gato. Beleza. Isso aqui é muito legal. Esse tema aqui de cipó, mano. Tô com um, um loot horrível, tipo assim, entre aspas, né? Meio ruim. Tem gente com sniper, não sei aonde. Tô no meio da selva. Opa! Tem gente aqui na minha direita, mano. Bem aqui dentro. Ou ali em cima, não sei. Tem gente aqui. Ou oh, tem ali, na verdade. Acho que eu só vou vazar, galera. tá não tem nada ali hein eu vou aqui mano tanto faz aqui é bom escudo embora opa Missão aqui? Mano, na moral, que medo, velho. Fiz uma missão do nada. Não dá pra abrir essa porta? Uh, deu para abrir! Eu sei que tem, tem uma chance de não conseguir abrir essa porta. Oh. É legal, peguei uma arma nova. É uma arma de, de mira térmica. Mostra onde estão tá os inimigos de forma destacada por causa do calor, né? Então bem bom. A esperança é a última que morre. Não não ziquem, galera. Não ziquem. Isso que é legal. Esse item aqui ele constrói uma construção instantânea pra mim. Isso é muito bom no modo sem construção. Que é o único jeito de ter uma, uma, de ter uma proteção, então... É bom. Cara, essa chat. Acho que ela ganha essa. Muita esperança e fé, hein? O cara zicando, mano. Ah, não, velho. Muita esperança e fé. Slap effect. Não. Can... Marksman Riffles. Marksman Riffles? Não, não é isso tá a uh, Travis Owen pegando... I hope you enjoy the stream I hope you enjoy the stream Tô tentando pegar as habilidades que eu posso gente Estou tentando ganhar essa, hein galerinha, mas Eu estou com medo. Estou com muito medo. Medo. Opa! Tem algum ponto. Ah não, é, é marca. Não, é um load que tem no lá. Medo galera, medo. Tá peidado? Como assim peidado? Medo, hein? Vai pra briga? Não vou não, velho. Vou sim. Vou ficar de longe, só olhando. Uma pontezinha aqui. Opa! Caraca! Tá beleza. Não é nada? Amanhã ele vai surgir ali, vai ter o. Vai ser o foco do PVP. Ai, meu Deus, hein. Cadê os players, mano? Tem 16 pessoas vivas contando comigo, né? Quem é o tigrão? Você é o tigrão. Ó oh, o cara. O cara... Ô, oh, se oh. era ganhar essa aqui vai ser legal. Beleza, a ilha está surgindo. Surgiu a ilha. Ok, a ilha surgiu. Meu Deus. Meu Deus. Não tem ninguém, né? Não consigo ver ninguém. Jogando na estratégia, né? Na inteligência. Mas eu sou meio burro. Brincadeira, eu não vou ficar me rebaixando, me não. Mas eu sou lerdo, se lerdo. Eita porra, lerdo eu sou. I'm a, little, I'm a little bit slow, so. Yeah. Tá, agora o gás começou a andar. Uf, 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 Nossa, a gente fodeu. Que porra foi essa, velho? Ah, velho! Eu não vou mais tentar, vou finalizar a live agora, vou chorar depois do banho. Ah, velho! Cara, é, foi assim: eu fiquei escondido a partida inteira. Foi aparecer um cara e eu morri. O cara usando o. o. o, o boomerang. Ai, cara, gente, eu vou. Eu vou desistir porque realmente eu não sei jogar mais esse jogo. Eu não, não consigo, eu não, não sei os itens, não sei os locais. Ah, uh, peraí. Não, peraí. É, não sei mais os locais. Então, tipo assim. Também eu não tô acostumado com a sensibilidade, velho. Nossa, velho. Tinha uma época que eu jogava bem. Né? Não jogo mais. Tô gritando literalmente: ah não, velho, ah não. Fiquem aí com seus pontos. É. É isso. Você consegue. Vambora. Ai, vamos ver, mano. Bem cansado hoje mas foi legal ó vamos recapitular o que a gente fez na live hoje a gente conversou bastante sobre o que vai acontecer no QSMP. P uh, tomara que seja alguma coisa boa né tomara que o Quack não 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 quebre o que ele marcou ontem e só o Peck vai entrar no servidor hoje pelo que a gente sabe o o Mike não será não sei, acho que o Mike não vai entrar. É o Mike o tá sozinho junto com o Richardson lá no server. Isso aí, é que apostou em não. Ah, bom, é bom, Bartel. Bom saber. Valeu pelo patrocínio. Eu não sei quanto que o Igloo tem de pontos. Mas eu acho que ele tem bastante, hein, velho. Ah, velho, eu vou melhorar no Fortnite, galera. Nas próximas lives vocês vão ver, vocês vão ver. Vocês me pagam, vocês me pagam. Ahn... Um... Bom, eu acho que é isso, hein? Vejo vocês amanhã? Não sei se vai amanhã vai ter live. Depende do que acontecer hoje. Se acontecer hoje alguma coisa muito foda, ou sei lá. Não sei, provavelmente amanhã vai ter live sim. Mas é porque eu tô querendo focar nos projetos que eu tô fazendo, né? Tipo assim, o canal e tudo mais, os vídeos. Eu quero voltar a fazer os shorts, quero voltar a fazer os vídeos longos. Só que para isso eu preciso focar no, no que eu, tô, eu tenho que fazer. Vou tirar o Fortnite do ar. Ah, não, Marco. até É só por causa que eu sou ruim, né? Joga um Roblox com nós. Roblox não gosto tanto, não, gente. Pode ser um, um jogo de terror, talvez. Legal. Adiciona mais apostas no chat. Eu necessito. Vocês, vocês curtiram a temática de aposta, gente? Do que tá rolando? Tipo assim, no Hardcore as apostas são bem normais, né? Tipo, ah, vou morrer hoje no Hardcore. Daí, geralmente, não. Uh, mas aqui no Fortnite é frequente pra caramba. Tipo, toda hora tem aposta. Então, acho que vocês, cur vocês devem curtir. Adorei a Blaze aqui. Aí é bravo. Bom, é, é isso. Não tem muito mais o que falar. Tô cansadinho. E vamos finalizar. Por aí, Lembrem-se de, de entrar no Discord, quem não tá lá. É, para acompanhar as próximas lives. E seguir as redes sociais: Twitter, Instagram, YouTube. A gente vai voltar em breve. Teremos um novo canal do YouTube. E vai ser legal, mano. Não é. O quê? Não é só porque tenho 11 que sou criança. Faz sentido. Faz sentido. Tenho medo. Se você tiver menos de 13 anos, você não pode entrar no Discord. Se entrar no Discord e falar que tem 13 anos lá, a gente tem que banir. Então, por favor, não entre. Se você tiver menos de 13. Mas. Ah, é Obrigadão, gente. Tô finalizando a live aqui. Ah, deixa eu ver se a gente pode. Deixa eu ver se tem alguém para raidar. Obrigadão pela live, bom descanso. Obrigadão, gente. Eu que agradeço, velho. E fiquem atentos aí no, na live do Quark hoje. Hoje ele vai fazer live com anúncio. Vamos ver o que vai ser. Eu acho que não vai ser player, porque se fosse player já estaria repando. Então, vamos ver o que vai ser, né? Eu vou de raid hoje no... Deixa eu ver. No Tokiamen. Ele tá jogando Diablo. O novo Diablo que lançou, se eu não me engano. É um jogo diferente Vocês provavelmente não vão curtir muito. Mas ele, ele é um carinha muito foda, velho Vocês vão curtir conhecer ele Eu gosto da vibe live dele Ultimamente eu não tô acompanhando muito Ele também tá fazendo raramente as lives Mas ele foi, tipo assim, o cara que mais ensinou a galera a fazer live Tipo assim, ele tem um canal dele focado em ensinar a fazer coisas de live Então, se vocês têm interesse em aprender alguma coisa de live O canal dele é lá, mano Toquinha Man é, Tá aparecendo aí no, na, no chat pra vocês O canal dele é bem legal, velho Ele joga vários jogos diversos mas geralmente jogo mais antigo. Tipo World of Warcraft e tudo mais. The então, se vocês curtirem uma vibe mais antiga, jogos mais. World of Warcraft, eu não sei. É porque eu não, não conheço. É, a live dele é muito legal. Bom, é isso. Obrigadão pela live de hoje. É, eu vou, vou, vou trabalhar não agora sei, nas coisas que eu preciso talvez. fazer pro canal. Pra tentar lançar o mais rápido possível e revelar as coisas pra vocês. Porque tem várias coisinhas que eu quero mostrar pra vocês. E é isso. É, irei descansar e vejo vocês amanhã talvez qualquer coisa se não for ter live amanhã eu aviso então vambora. embora é isso